Olá, meus amigos, boa noite a todos, boa noite a vocês que estão nos assistindo, Jacobinos e Gerondinos, sejam bem-vindos mais uma vez aqui em nosso canal, no Vale Tudo Podcast e em especial no nosso programa Vale Política. Cá estou eu, Joel Assis Batista Júnior, o apresentador deste programa, juntamente aqui com meu parceiro de bancada, também entrevistador, José Luiz, que eu já dou minha boa noite ao meu companheiro, obrigado aqui por estar participando, falar aí com nossos ouvintes. Boa noite Joel, boa noite Rivaldo e a Daniela. Daniela, boa noite gente, sejam bem-vindos, viu? Obrigada, exatamente, eu quero dar boa noite a Daniela e Rivaldo, daqui a pouquinho vou passar para que eles possam se apresentar a vocês, falar do nosso programa de hoje, mas já de início, como sempre, a gente pede a vocês que se inscrevam em nosso canal, compartilhem, dá o like, ok? Compartilhe agora com amigos, vizinhos, grupos que vocês fazem parte, pede para assistir. Aqueles que estão assistindo, dá um clique no legal, é importante que vocês façam isso para que tenha mais visibilidade a entrevista de hoje dos nossos dois pré-candidatos a vereadores, a doutora Daniela e o Rivaldinho da Astafran, conhecido também como Defensor dos Animais. Cada um deles fazendo parte de um grupo político diferente, estão aqui para expressar suas opiniões, suas visões sobre o atual cenário político de Casa Nova. E, claro, eles vão aqui colocar as suas ideias, né? Então, é importante que você faça esse movimento de dar o like, de compartilhar, dar o legal. Também o chat está aberto, ambos os convidados estão acompanhando aqui pelo YouTube. Em determinados momentos, que eles podem, a gente dá uma paradinha, eles vão olhar, quiser dar um alô para alguém ou alguma pergunta direcionada aos mesmos, eles têm toda a liberdade de escolher aquelas perguntas que eles queiram responder ou comentários, fica a critério deles, mas eles, os nossos convidados sempre valorizando. Uma coisa importante aqui, a nossa equipe técnica e Gustavo, eles sempre colocam um link, que é o link do grupo do WhatsApp do podcast. Qual a importância de fazer parte desse grupo, gente? O que acontece? Em primeiro lugar, o grupo não tem negócio de bom dia, boa noite, boa tarde, mensagem de autoajuda, nada disso. Aí procura em outros locais. O grupo só tem uma única finalidade. A gente envia os cards da nossa programação e enviamos também os links de todas as nossas lives. Porque é importante vocês estarem nesse grupo, por esses dois motivos, saber a programação e receber o link. Mas não é só isso, o que acontece, nós estamos utilizando internet, e é comum, às vezes a internet cai, a energia cai, e quando cai, o link que nós enviamos, ele já não serve mais. Se você clica, ele vai voltar para aquele programa que já aconteceu. Então, nós geramos um novo link para dar continuidade. Já aconteceu aqui várias vezes, Luiz, de nós estarmos fazendo programa, a internet caiu e fomos obrigados a fazer um novo link. Como já está todo mundo aqui na conversa, a gente só joga o link no grupo. Às vezes não dá tempo os entrevistados mandarem para os seus contatos. E você estando no grupo, não corre o risco de perder, porque o segundo link é enviado, você clica e continua assistindo a nossa live. Claro, o outro link vai ficar lá, vocês podem repassar para quem assistiu depois. Para quem quer assistir depois, quem não tiver assistindo ao vivo, ficam lá os dois links, mas essa é a importância de estar escrito aqui, fazendo parte do grupo do podcast. Também é de suma importância que vocês façam realmente a inscrição de vocês, gente. Faça a inscrição no nosso canal, compartilha e dá o like. Mas, Zé Luiz, nós temos também os nossos apoio cultural, não é verdade? Tem aqueles empresários que nos apoiam. E a gente sempre pede ao empresário que acredite no nosso projeto e venham patrocinar aqui o nosso canal Vale Tudo Podcast, para que a gente possa sempre manter aqui a nossa programação a mais diversa possível. Aqui na tela sempre vai sair a programação de todos os nossos programas com dia e horário. E você estando mais uma vez no grupo não vai perder essa oportunidade. José Luiz, nossos patrocinadores, por favor. Ok, vamos lá então. Vamos começar. Banco Sicoob. E agora, inaugurando uma nova agência aqui em Casa Nova. E no momento, atendendo provisoriamente lá na Associação Comercial. E lá você fala com a Suedna. Telefone 74-99807-4582. João Vitor, serviço de terraplanagens e aluguel de veículos.
ali na BR-235, Casa Nova, Bahia. Telefone 74-999-668074. Fale com Cleones. Panificadora Maranata. São três. Uma ali na saída para Remanso, a outra ali em frente à Feira Livre e a outra, a Maranata Gourmet, no Centro Bancário, servindo aquele almoço delicioso. Centro Universitário Alfredo Nasser, a nossa Unifam. Cursos Administração, Ciências Biológicas, Ciências Contábeis, Direito, Pedagogia. 74-999-50-7364. Brito Gás, serviço de gás e água mineral. Telefone 74-3536-1415. Hortifruti Terra Nova, trazendo qualidade para o seu dia a dia. Ali na Rua da Lama, em frente à casa da Maria do Peixe, na Rua da Lama, na Vila Machu. Hortifruti Terra Nova. E se você quer receber as suas compras em casa, é só ligar 9988-630742. Hortifruti Terra Nova. Muito obrigado, meu querido José Luiz. Bem, gente, estamos aqui hoje para conversarmos com a doutora Daniela Morim e Rivaldinho da Starfan, também conhecido aí por ser um defensor, um dos defensores dos animais. É, todos eles têm suas histórias e vamos aqui interagir e tentar extrair o melhor possível desses dois pré-candidatos a vereadores em Casa Nova. Então, já quero aqui, já de início, dar boa noite a Dani, dar boa noite, Rivaldinho. É, concedei a palavra inicial para vocês, para que vocês se apresentem e falem com o seu público. E logo em seguida a gente já inicia o nosso bate-papo. Vamos iniciar com o Dani, vamos dar a prioridade às damas. E logo em seguida nosso amigo rival. Dani, boa noite, querida. Boa noite, Joel. Boa noite a todos aqui presentes. É um prazer finalmente estar no seu Vale Tudo podcast. meu nome é Daniela Morim, sou advogada. Nascida em Casa Nova, criada em Belém do Pará. Neta do Lourinho da Buriti, da Dona Nininha, meus saudosos avós. E sou advogada, tenho a graduação em pedagogia também, tenho pós-graduação em processo civil e civil. Gosto muito de política, sempre, a política sempre foi um assunto muito vivo dentro da minha casa, porque meu pai sempre trabalhou como assessor político, então sempre tivemos esse debate político, mesmo quando eu vim embora para cá, eu lembro que foi no início do bolsonarismo versus Lula, e ele ficava louco comigo, porque nessa época eu já tinha opiniões diversas da dele, e aí, enfim, política para mim me remete a muita coisa boa, e me faz pensar em muita coisa boa também, porque é ela, né? É através dela que a gente consegue mudar alguma coisa, que a gente consegue fazer alguma coisa. E é importante que a população como um todo se conscientize da importância da política mesmo, né? Sem participação do povo na política, a gente não consegue desenvolver o país, né? Não consegue ter uma nação forte. Enfim, aí resolvi agora não só ficar do lado de cá, como me aventurar pelo lado de quem pode realmente fazer, né? Obviamente que a população pode fazer, mas infelizmente a nossa população, o nosso país não tem essa consciência política de cobrar, a gente vê muitas coisas isoladas, né? Mas não é uma cultura do brasileiro essa cobrança. Então, enquanto representante, a gente pode também estar aí correndo atrás para tentar fazer a diferença. Beleza, a gente vai se aprofundar em vários temas e aí nós poderemos ter a oportunidade de colocar as ideias nesse sentido. Rivaldo, meu querido, obrigado por ter aceitado nosso convite também. Boa noite, se apresente aí para o seu eleitorado e para aqueles que não é o seu eleitorado também, óbvio, aqui é um espaço e a gente espera realmente que as pessoas assistam para fazer um valor de juízo daqueles que se predispõem a uma candidatura, os corajosos como vocês dois. Com certeza. Boa noite, Joel Júnior. Boa noite, pastor Zé Luiz. Boa noite, Daniela. Boa noite, meus amigos da nossa querida Casa Nova.
O meu nome é Rivaldo dos Santos Castro, conhecido mais como Rivaldinho da Açafrã, protetor de animais. Sou formado em técnica agropecuária, porém não exerço a profissão. Venho trabalhando com transporte de passageiro desde os anos 90. Cheguei ao transporte de passageiro especificamente no ano de 1993, onde cheguei lá como um simples cobrador. Depois passei a ser o proprietário de um carro, de uma van, né? Hoje é van, na época não era. E aí estou aí até hoje, lutando para que possamos trabalhar. Né? Entrei na política, já tem um tempo que eu estou na política, né? Fazia política de bastidores. Decidi vim a colocar meu nome à apreciação em 2020. Pretendia em 2016, mas aí houve um contratempo, não deu para colocar em 2016. Então, em 2020, vim a colocar meu nome à apreciação do nosso eleitorado, do nosso povo casanovense. Né? A política é importantíssima para todos nós, né? Sem política praticamente não traz os benefícios, e aí a gente está aí. Ok? Então, obrigado. Perfeito. Joel, pastor, pelo convite. Quando eu recebi o convite, eu sei da sua credibilidade, da credibilidade do programa, da responsabilidade dos apresentadores daqui. Não tem só um apresentador também, né? Tem outros apresentadores, com certeza. E eu fiquei feliz e vim aqui expor as minhas ideias para que a gente possamos levar ao nosso povo, na nossa querida Casa Nova. Pois bem, então vamos iniciar aqui o nosso bate-papo, e eu quero que vocês fiquem bastante tranquilos, vocês estão tranquilos, não temos essa formalidade, o podcast tem essa natureza de ser um programa descontraído, né? Claro. José Luiz, sim, fica à vontade para fazer as intervenções, sem nenhum problema, ele já sabe disso. Mas nós vamos fazer o seguinte, eu vou fazer algumas perguntas, às vezes eu inicio com o Dani, às vezes posso iniciar com o Rivaldinho, e não necessariamente é uma pergunta fechada, às vezes uma pergunta que faz para um, o outro também pode fazer um complemento. Como eu disse, estamos aqui para discutir ideias, né? Pensamentos, inteligência, capacidade cognitiva, é isso que a gente procura, sempre procurar trazer aqui no nosso programa. De certa forma, ambos são novos na política, ambos são novos. Rivaldinho teve uma candidatura... Né? Eu me lembro que era 300 e poucos votos. Você falou 341 votos. Por mais que você tivesse em 2016 nos bastidores, mas isso é muito novo ainda na política. É um processo bastante novo. A Dani seria a primeira candidatura. Estava também, gosta da política, mas nem sei se nos bastidores ficava. Talvez ficava mais de espectadora. Mas eu vou começar fazendo a pergunta a ti, Dani. E também essa pergunta vai para Rivaldo. Por que sair de ser espectador ou por que sair dos bastidores e se colocar? Qual o motivo exatamente, o que impulsionou, o que lhe atraiu ou o que iludiu vocês a irem para a política? Adorei a finalização bem pegadinha, né? O que iludiu vocês a irem para a política? Não, Joel Júnior, política não é uma ilusão, ela é uma necessidade, ela é um fato. A sociedade não existe sem política, somos seres políticos, naturalmente. Uhum. É como eu disse, em casa eu sempre tive esse convívio próximo com a política. Eu lembro muito, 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 é uma coisa que me remete muito à minha infância, o Lula lá, brilha uma estrela, Lula lá. Mas só conviver não é suficiente, porque tem filhos de político, não, por exemplo, que não vão para a política. Não, mas eu sempre gostei, né? Eu sempre tive uma proximidade com meu pai muito grande. E a gente se identificava em várias coisas, uma delas é a política, né? E fiz, além disso tudo, além desse convívio dentro de casa, existia também, tem o fato de eu ter feito pedagogia, que é um curso de educação, numa universidade estadual, então assim, naturalmente já é um palco para a política em si. Politizada pela esquerda. Exatamente. Exatamente. Você não me parece muito uma pessoa de esquerda, ou estou enganado? Olha, Joel Júnior, eu vou te responder... Ou é por causa da sua candidatura no, de um,
de um candidato que tem apoio do governo do estado, você se colocou assim? Eu vou te responder que eu já fui alucinada pela esquerda. Eu realmente acreditava no comunismo, no comunismo. Eu já estudei, eu já li a respeito. Leu Lenin, Karl Marx, isso algumas aí. Algumas coisas na época, né, no movimento político universitário. Sabe? Você já teve essa utopia na sua... Então, até então... Camisa de Che Guevara. Não cheguei a tanto, calma. Não exagere. Mas claro, provavelmente mais... porque eu era mais um link, mais arrumadinho, aí o Che Guevara não ia combinar com o look, entendeu? Mas a questão da esquerda mesmo, eu realmente já acreditei no comunismo. Até eu descobri que ele era o que você acabou de dizer, utópico. Ele é impraticável. Ele é apaixonante na teoria, sim, mas não se aplica. Ele é, exatamente. Até eu ter esse amadurecimento de que ele era impraticável. Uhum. Não existe, não há a possibilidade do comunismo ser colocado em prática. Aí passamos ao socialismo. Lembrando que aonde foi aplicado o comunismo só foi via ditaduras, né? Por aí se tira. Passamos ao socialismo. E eu tô pensando aqui, quem tá assistindo? Minha cunhada tá assistindo? Você riu porque você entendeu a mensagem? Minha cunhada tá assistindo? E ela deve estar louca agora, nesse momento. Então, Lindy, te amo, tá? E ele também. Não liga, não. Eu tô fazendo aqui o papel do advogado do diabo, vocês sabem disso. E não aí, necessariamente é o meu pensamento, mas vamos lá. O que acontece? Passamos ao socialismo, e aí a gente acredita que o socialismo já é mais praticável. Sim. Mas na conjuntura em que vivemos hoje, também acredito que não há possibilidade de praticá-lo. Para mim seria a sociedade ideal, se fosse possível de praticar, mas eu não acredito que seja. Mas você não acha que, de certa forma, o mundo vive um equilíbrio entre socialismo e capitalismo? O Estado brasileiro hoje, ele é um Estado social, mas é um Estado capital ao mesmo tempo, porque as políticas sociais existem nesse contexto. Sim. E, ao mesmo tempo, o Estado brasileiro, com as reformas lá desde Fernando Henrique Cardoso, que reformou o Estado, aliás, Collor, na verdade, o volume está alto aqui, por favor, Zé Luiz. Então, já se tem uma liberdade econômica, né, apesar de um sistema trabalhista muito, muito engessado, muito preso, mas nós temos uma liberdade econômica. O Estado se afastou muito da questão privada de comercializar. Hoje o Estado praticamente não comercializa, ele só fiscaliza. Isso é um critério capitalista. Mas esse mesmo Estado ainda é muito forte nas questões sociais, nas intervenções. É o Bolsa Família. Então, se não acha que o caminho é esse mesmo, um equilíbrio entre socialismo e capitalismo? É porque essa intervenção do Estado, da forma como tu colocaste, que foi muito bem colocada, eu não sei até onde é a real intenção de praticar o bem e de ter uma sociedade igualitária ou só de manter o povo ignorante para poder se manter no poder, né? Então, por isso eu continuo acreditando que é impraticável. Ao meu sentir, ao meu ver, o que eu acredito é que se utiliza de políticas sociais para manter o povo no cabresto. Prisioneiro ali. É. Daquela dependência do Estado. Exatamente. Porque aí, o que muito se vê, né? O que muito se vê são as pessoas desinteressadas no estudo, vão para a escola meramente porque precisa garantir o Bolsa Família. Mas o ensino, pelo menos, e aí eu vou focar aqui em Casa Nova, que é onde eu vivo hoje, tanto estadual como municipal, a gente vê que o ensino é muito defasado, muito. Meu escritório fica ali em frente à praça, eu fico me perguntando que horas eles assistem aula, porque a praça está o tempo inteiro cheio de jovens, cheio de jovens, né? Adolescentes, crianças não, mas adolescentes. Então,
até onde de fato essa política social ela está sendo... Porque assim, você faz a política social, mas não adianta você fazer sem fiscalizar. Se não há fiscalização de que ela está sendo eficaz, então você está fazendo política social por fazer. Né? Entendo. Então, eu acredito que você quis puxar também aí por um aspecto, por exemplo, ao movimento da aprovação do aluno direto. Eu não aguento nenhum assunto desse. É uma coisa absurda esse tipo de coisa. É que você entende, então, que talvez a esquerda, vamos colocar dessa forma, por um pensamento socialista, ela não vê muito a meritocracia, você dá de qualquer jeito, passa de qualquer jeito, não enxerga muito essa questão do próprio indivíduo ter que correr atrás, desenvolver, lutar. A crítica é mais ou menos nesse sentido ou eu estou colocando errado? A meritocracia, sim. Vamos lá. Ela, quando colocada assim, seria injusto com muita gente a gente achar que tudo é base de mérito. Uhum. Obviamente que não, né? A gente sabe que, óbvio, que quem tem acesso tem muito mais facilidade. Sim, claro. Né? Quem não tem, não vai ter oportunidade? Não, óbvio que sim, mas nem se compara... Não terá as mesmas armas. Exatamente, nem se compara com quem vai ter acesso. Então o Estado social tem que entrar. Mas é o que eu vou te dizer. Não existe, para mim, esse Estado social aqui no nosso país, ele não é eficaz. Porque ele não fiscaliza se está acontecendo como deve ser. Por exemplo, o Bolsa Família. Qual a finalidade dele? Manter crianças e adolescentes na escola. Você está conseguindo fazer isso? Ou você está apenas dando dinheiro para a população? Pelo menos aqui em Casa Nova, para mim, ele está só dando dinheiro para a população. Essa questão de não, por quê? Porque eu vejo o tempo todo alunos fora da sala de aula, aí perguntam o que foi, não tem professor. Faltou professor, aquele intervalo, eles correm para a praça. Ah, aí você passa a questão da necessidade do Bolsa Família. Muita gente sem isso provavelmente estaria morrendo de fome. É, porque quem tem fome né? Hoje, precisa comer hoje. Né? Mas aí você não oportuniza realmente que essa família saia da dependência do Bolsa Família. Ou seja, daqui a 10 anos, se ela ainda estiver lá, então foi um fracasso. Exatamente. Por quê? Acabou, fez os 18 anos, ele é retirado do Bolsa Família. Se não houve investimento na educação. Efetivamente. Se não houve a fiscalização de que realmente ele estava sendo educado, não foi eficaz. Foi só a política. E olha que coisa curiosa. Um dos últimos governantes que mais aplicou dinheiro no assistencialismo social foi Bolsonaro. Mas ele aplicou no Renda Brasil. Entenda. Longe de ser dele uma preocupação social. Na verdade, ele quis ganhar voto no Nordeste. E por isso despejou dinheiro com aquela Bolsa Renda Brasil, que era o Bolsa Família. A Universidade de Joel Júnior, de Minas Gerais, cara, para não correr o risco. Tem um artigo da universidade sobre o levantamento do Renda Brasil final do ano eleitoral, último ano da eleição do Bolsonaro. Em todos os estados do Nordeste, com exceção do Rio Grande do Norte, olha o que eu estou falando, todos os estados do Nordeste, com exceção do Rio Grande do Norte, tinha mais gente recebendo Bolsa Família do que carteira assinada. Óbvio que muita gente é desempregada e muita gente nem sequer procura emprego. A única exceção era Rio Grande do Norte, de uma diferença de apenas 50 mil pessoas a mais com carteira assinada do que era comum em todo lugar que você chegar numa carta 3, 4, 5 recebendo dentro da mesma casa. Isso refletiu de uma forma tão forte que as pessoas não queriam nem trabalhar. Exatamente. Você sabia, e estava espalhada essa realidade. E aí... Mas era uma coisa totalmente eleitoreira. E mesmo sim, assim ele perdeu a eleição. É tanto que Lula entrou agora, foi obrigado a reduzir, a cortar. A voltar à realidade. A voltar à realidade que estava ali. Então, observe que tanta direita e esquerda se aproveita dessa coisa. Mas entenda, no Brasil a gente não tem direita e esquerda. Com certeza não. Nós temos são dois lados da mesma moeda. Exatamente. Prova disso.
Quem é o vice-presidente do Lula? É o Geraldo Alckmin. Onde é, quem era o maior opositor do PT? Era o PSDB. De onde ele nós veio. Não temos direita e esquerda. Bobos somos nós que ficamos nos degladiando, né, na rua. Porque Lula isso, porque Bolsonaro isso, porque Lula isso, porque Bolsonaro isso. Gente, Bolsonaro tem um pensador conservador absurdamente. Uhum. Entende? Mas é óbvio que ele ia recorrer às mesmas armas. Não existe. E principalmente na condição, porque ele praticamente governou durante toda a pandemia. Sim. Né? Sim, sim. Então isso também é reflexo. E nós devemos lembrar, já tem pessoal aqui da esquerda que jogava todos os demônios no Bolsonaro. Eu disse, olha lá, Bolsonaro enfrentou uma pandemia nacional, mundial, uma pandemia, apesar de ser contra as vacinas, burrice dele, um dos fatores que fez ele perder a eleição, é outra questão. Mas, por exemplo, as empresas sobreviveram por conta do projeto do governo. Da economia, exatamente. As empresas, o bem, que é o governo pagava 30%, 50% ou 70% do salário dos funcionários, desde que as empresas se comprometessem a mantê-los até 6 meses após o término do benefício. E isso salvou muitas empresas. Com certeza. Aí sim, o Estado Social entrou... Funcionou de forma correta. Exatamente. Não foi eleitoreira, foi uma questão... Exatamente. Esse é o Estado Social. Então, aí eu volto à pergunta inicial. Não é um equilíbrio, não é afastar totalmente o social. O social tem que ter, o Estado é para isso. Se não fosse o Estado que fosse socorrer as empresas, quem socorreria? Porque o setor privado não faria isso. Mas é o que eu concordo contigo. O que eu acredito que é impraticável é porque a finalidade dele não é alcançada. Uhum. Não, eu acredito que o equilíbrio entre o Estado e o privado é necessário. É tanto que a gente tem aí as políticas público-privada que são... eu sempre sugiro como solução para várias coisas aqui em Casa Nova, inclusive, né? Mas, a parceria público-privada, aliás. Mas, a verdade é que, no Brasil, a política social não é para fins de sociedade igualitária. Ela é unicamente eleitoreira. Ótimo. E, Rivaldo, aí a gente vai voltar à pergunta, por que do seu interesse... em ir para a política. Ficou meio em aberto. Nos empolgamos. Mas aí a pergunta eu quero direcionar, não no contexto geral, mas sim na política de Casa Nova. Por que você quis? Mas a gente volta neste tanto. Rivaldo, você falou aí, você trabalhou na... Sempre trabalhou com atividade de transporte, né? Tem sua van. Você ainda trabalha com a van, na verdade, né? Sim, ainda trabalha com a van. E o que foi que foi lhe despertando para a política? O que foi que lhe levou mesmo? E por mais que você esteja nos bastidores, tomar uma decisão de ir para a linha de frente é totalmente diferente. Tem gente que adora estar nos bastidores, arrodeado ali, até visando emprego, a grande maioria é essa, infelizmente. Seja qual for a necessidade da pessoa, ou por incompetência absoluta, ou mesmo porque realmente você não tem emprego, é várias circunstâncias. E não cabe aqui a gente fazer esse julgamento das pessoas. Mas... sair de bastidores para ir para a linha de frente é um passo muito ousado também. Porque há uma exposição, há um risco. Com certeza. E por que você tomou essa decisão? E aí, curiosamente, eu queria saber por que você levantou essa bandeira de defensor dos animais. Eu queria que você explicasse também onde é que começa a sua história nesse ponto. Essa política de bastidores que muitos fazem, Jorge Júnior, a gente vê isso como cabide de emprego, né? Uhum. Tem os cabos eleitorais, que são esses que fazem essa política de bastidores. Esse pessoal que faz essa política de bastidores. Por quê? Porque eles lideram, pastor Zé Luiz, ali, ele tem uma certa liderança por algum segmento, e aí eles... fazem essa política de bastidores. Curiosamente, as políticas de bastidores que eu fiz atrás, eu nunca visei emprego, vaga em município, não, de forma alguma. De forma alguma. Eu sempre visei eu tinha um propósito, eu sempre visei a causa animal, lutar pela causa animal. Quando eu iria estar lá com...
com um pré-candidato a vereador, eu, esse primeiro... Ah, você sempre esteve com essa bandeira da causa animal? Sempre. A bandeira da causa animal, eu venho há 23 anos com a causa animal, né? Eu lutando pela causa animal e esse primeiro vereador que eu não vou citar nome de... Uhum. É, mas ele foi bem votado, ele teve, eu acredito, 1.040 votos. Né? Mas esse vereador foi, ele se manifestou com a causa animal, você está dizendo? Não, a gente apoiou. Eu apoiei ele e a gente tinha... Esse seria um dos compromissos exato, dele. Exato, do compromisso dele. Mas ele não correspondeu a isso? Não correspondeu, por quê? Porque ele não assumiu, ele teve essa votação, mas não foi eleito, né? Ah, ok. Não okay, foi eleito. Okay. Então, beleza. E aí... Mesmo assim, o prefeito ganhou, eu estive lá com ele, conversei com ele. Você está se referindo ao Wilker na primeira eleição dele? Não. Você está se referindo a quem? Jair Orlando Xavier. Ah, lá atrás. Já em 2012, né? Certo. Né? 2012, 2016, foi 2016, né? E aí também não fez nada para a causa animal. Né? Mas você veio da causa animal, você estava em um grupo, uma associação? Exatamente. Conte um pouco da história aí de vocês. A proteção animal, ela iniciou lá atrás, muitos anos. Como não existia redes sociais, a gente não tinha como divulgar a causa animal. Era boca a boca. Tinha ali os protetores de animais, que a gente se reunia, fazia aquelas reuniões, mas... veio expandir mesmo com as redes sociais, né? Aí, Rivaldinho, quando eu vim para a segunda eleição com outro vereador também, ele foi eleito, né? Inclusive, esse eu posso citar um nome, que é meu amigo Patrick, ele foi eleito. Se eu disser que Patrick não nos ajudou na causa animal, eu estou mentindo, né? Claro que ele nos deu um suporte ali, né? Não o suficiente para que a gente pudesse... quero mandar um abraço para o meu amigo Patrick aí, para que fosse suficiente, porque nós sabemos que a causa animal aqui em Casa Nova, nós temos aí mais de 7 mil animais perambulando pelas ruas da nossa cidade. E você está se referindo a cachorros, gatos? Cachorro, gato, animal grande porte. Tem quais são hoje, Rivaldo, os maiores desafios da causa animal? Quais são as maiores dificuldades dessa proteção, de rede de proteção? Explica aí quais são os maiores desafios, os maiores problemas que ocorrem também. Os maiores problemas que nós temos hoje são com cães, né? Nós temos aqui uma grande quantidade de cães. E o grande problema, Joel, é que nada é feito. É mesmo. Você sabe o que é nada feito? Nada. Nada é feito pelos animais aqui. Por quê? Né? Os protetores, aqui nós temos vários protetores de animais. Nós temos uma associação de proteção animal, que é a ONG Arca Animal, que é a única que faz algo aqui. E os protetores independentes, temos os protetores independentes de animais aqui. Né? Agora nós temos aqui, nós precisamos aqui Casa Nova. Nós precisamos de projetos que venham beneficiar a causa animal. Políticas públicas voltadas à causa animal. Quando eu falo em causa animal, Júnior, eu falo de saúde pública. Exatamente. Né? Vamos esquecer, não, quando a gente fala em causa animal, a gente está falando em saúde pública. Não é verdade? O pessoal está achando, quando eu estou falando em causa animal, a gente vai ainda mais para frente. A gente vai falar na carne que você consome, a gente vai falar em tudo que se refere ao animal. Porque o animal, ele tem que ser criado de uma forma adequada. Lá, eu já estou falando de uma forma adequada, ele tem que ser transportado de uma forma adequada, ele tem que ser abatido de uma forma adequada, ele tem que ser armazenado de uma forma... Tudo isso vai envolver a causa animal. Até a morte do animal hoje, ela não pode ser uma morte cruel. Não. Tem que ser correto. O abate do animal, tudo corretamente. Né? Hoje, Jorge, o problema da causa animal hoje em Casa Nova é a quantidade de cães que nós temos aí na nossa cidade especificamente e nos três maiores distritos. Casa Nova, Pau a Pique, Santana do Sobrado, Pau a Pique, bem bom. Ô, Rivaldo, não tinha, antigamente eu me lembro que havia um carro que recolhia alguns desses animais na rua, uma carrocinha. Como era aquele serviço? Você tinha conhecimento de como funcionava?
funcionava direito? E essa quantidade de animais, o que está acontecendo? É só o animal, o fato, está passando fome, mas quais são as doenças que podem estar sendo transmitidas? Explica aí esse contexto e o que foi que aconteceu com a carrocinha. Ô Gustavo, depois ajuste aqui essa câmera, que essa visão geral aqui está cortando um pouco o meu lado aqui com o José Luiz. A respeito da carrocinha, isso é devidamente proibido, né? Né? A eutanásia, ela é devidamente proibida. E a carrocinha só tinha essa função de fazer? Eu acredito que sim, né? A gente, nós protetores na época, a gente estivemos no Ministério Público, inclusive foi proibido, né? Hoje é proibido. Então a única finalidade que tinha na época era pegar. Era sim, porque. O carro do Calazar foi isso? Não era, foi o que aconteceu? É porque aí. Assim, por quê? Se você recolhe um animal, você não tem onde colocar esse animal, isso não vai para onde? Não tem um abrigo, não tem nada. Um abrigo, onde é que esse animal vai, minha irmã? Não é. Hein? Então, naquela época, juntamente com os 4, 5 protetores, fomos ao Ministério Público, o Ministério Público proibiu, acabou, não teve mais, né? Tem um a causa, a população canina, Jorge, isso não se resolve em 4 anos, não resolve em 2 anos, em 10 anos, ela tem que ser resolvida gradativamente, com parcerias e com muito amor aos animais. Não adianta quem está lá, que não sabe lidar com animais, querer fazer da forma... Não adianta. Então, depois desse movimento, vou chamar assim, das carrocinhas de extermínio, que era uma coisa ruim, de lá para cá também não se fizeram mais nada. Não. Ou seja, não, uma coisa que já não era boa e também melhor não fizeram nada. Foi. Eu alertei. Nenhuma gestão de lá para cá não fez nada. Nada. A única coisa que o município faz hoje é a vacinação antirrábica nas residências. Nós temos aqui essa quantidade de cães na rua. Eu acredito, eu não sei não, que eu não fui atrás, mas... esses cães de rua, nem a antirrábica, eles estão vacinando. Eu acredito que não. Porque não é fácil lidar com animais. Não é fácil lidar com animais. Né? E outra coisa, para resolver esse problema aí, nós temos que fazer, nós temos aqui 73 mil habitantes, não é isso? Por aí. 56 a 54, 56 mil eleitores. Isso. Não é isso? Casa Nova, tem que se criar centro de zoonoses para fazer a triagem das doenças desses animais, ver que realmente o centro de zoonoses é uma triagem. Então, os animais cheios de patologias aí na rua, doentes, transmitindo doença, causando acidentes, muita coisa. A gente recebe, a ONG Arca Animal recebe hoje 20 a 22 pedidos de ajuda a animais de rua, a maioria atropelados. Nós temos um pequeno abrigo onde chegamos a abrigar 60 animais, 65. Como é que vocês financiam esse abrigo hoje? Isso só com doações. Doações da associação, que é uma associação que tem bastante associados, né? E dos amigos, alguns comerciantes que nos doam a ração. Mas esse aqui que vos fala aqui, Valdinho, está lá todos os dias, duas vezes por semana. Ou duas vezes por dia, de manhã e à tarde. E além... E você ter lá uma funcionária que a gente paga, né? Minha amiga Ana, manda um abraço para você. Minha amiga Ana está comigo há muitos anos, trabalhando, lutando aí na causa animal. E as deficiências são grandes. A gente vai continuar falando dessas deficiências. Então, você realmente entrou para a política pela causa animal. Pela causa animal, com certeza. E eu lembro que você apoiou um deputado da causa animal, não foi? Ele foi eleito deputado. Eleito. Né? E como é que está essa representatividade a nível estadual e federal da causa animal, Rivaldo? É assim, Jorge Júnior, eu conheci Marcel Moraes, ele era vereador lá em Salvador, né? Uhum. Ele foi vereador em Salvador. Quando o Marcel Moraes deu o pulo que disse que seria candidato a deputado estadual, para mim foi até uma surpresa, mas ele foi, foi eleito. Ele foi votado em 412 municípios da Bahia. Somos 417. Ele foi votado em 412 municípios. Então teve boa representação. Boa representação. Votação, ele teve 68 mil votos. Ele foi eleito. O que é que acontece? No ano de 2000 e,
a eleição do deputado foi em 2000 e... Essa agora não, a outra. Agora foi 2000 e... 2018, né? E 2018. Na eleição de 2018, o deputado Marcial Moraes, junto com o Rivaldinho, trouxemos para cá um mutirão de castrações. Nesse dia, foram castrados 68 animais. 60, sem nenhum custo ao tutor, aos tutores, sem nenhum, desses 68 animais, por conta da ONG ter um conhecimento e tudo, como lidar com isso, nós castramos 13 animais de rua. Desses 13 animais de rua, estão vivos 10. Aí você pergunta, esses animais estão na rua? Não, eles não estão na rua, né? Eles eram animais de rua, eles foram adotados e a gente está monitorando esses animais aqui até hoje, para a gente ver que como funciona. Só funciona com a castração. Entendo. Daqui a pouco eu pedi a Zé Luiz para falar aqui sobre os nossos patrocinadores. Eu vou fazer uma pergunta aqui a Dani. A gente vai ficar fazendo esse vai e vem aqui para a gente poder interagir. Se tiver algum comentário aí no chat do YouTube que vocês queiram falar, pode ficar à vontade, que às vezes... como eu estou apresentando, não estou olhando direito e aí não perdeu o time. Às vezes algum comentário, alguma pergunta do time, ou mesmo alguém aí que vocês queiram mandar o alô, que esteja acompanhando vocês. Fiquem tranquilos nesse aspecto. Mas, Dani, eu quero falar com perguntar para você o seguinte. Você deu aí uma explanação, uma visão geral sobre o aspecto da necessidade do envolvimento da política. Eu vi o seu anúncio da sua candidatura pelo partido de Galdino Araújo. E Rivaldinho pelo partido de Anísio Viana. Eu esqueci, pior foi vocês que esqueceram de falar isso aí. Vai chegar a hora, né? A gente vai falar, né, Dani? Mas... A gente está aqui explanando várias coisas aí. Agora eu estou me relaxando. Calma. Mas, Dani, uma pergunta realmente de cunho bastante pessoal. Por que você resolveu mesmo se candidatar aqui? Você deu um contexto, eu já entendi. Mas por que no partido de Galdino Araújo, como foi que aconteceu esse processo? Aí é a mesma coisa de Rivaldinho. Claro, você está criado no meio político, não quer dizer que você se torne político. Tem filhos de político que está vivendo dia e noite, não quer nem saber de política. Tem gente que é altamente politizada. Claro, todos nós vivemos numa sociedade democrática e a política está inserida em ambos os contextos, ok? Mas a partir daí, para você ir para a linha de frente, é um passo ousado. E como se deu isso? E por que exatamente no partido de Galdino Araújo? E por que não no partido de Anísio? E por que não no partido do PT, do nosso querido Vilenei Braga? Antes de lhe responder, viu, doutor Joel Júnior, um beijo para o meu marido. E dá boa noite pro restaurante Panelão. Pronto, amor, já fiz tua propaganda, tá? De graça. Pode dizer que é na BR-235. Na BR-235, ao lado da Astafran, do nosso amigo Rivaldinho. Isso. Mandar um abraço pro meu amigo Edivaldo também, que tá aqui firme e forte comigo. Sempre me acompanha. Ninguém se preocupe, não. Eu vou chamar ele para vir aqui. Eu sou totalmente democrático. Acho justo. Diga ele que não se preocupe, não. Vai ter o tempo dele. Vem eu e ele, juntinhos. A questão de querer estar inserida na política, eu, na verdade, fiz parte do centro acadêmico na faculdade. Eu fazia parte do centro acadêmico, onde já havia todo o envolvimento político. Certo, deixa eu só recapitular. Casa Nova, ok? Pronto. Entendi. Sua consciência política, ótimo. Ok. Porque aqui você resolveu se candidatar a vereador, mas pode justificar. Pronto. E já desde sempre houve esse convite para eu estar inserida na política. Lá ainda na época de centro acadêmico. Para me filiar a partido e tal, e pá, e pô. Chegando em Casa Nova... que também foi uma surpresa na minha vida vir morar em Casa Nova. Não foi algo que eu um dia pensei que aconteceria. Mas ao chegar em Casa Nova, eu encontrei a mesma política de sempre. Igual, mais do mesmo. Casa Nova. O que é a política de sempre? Eu ia perguntar.
aquela, a política que não desenvolve a cidade, que não acredita na, na, na própria cidade, né? É, eu vejo Casa Nova como... Eu não consigo conceber Casa Nova ter um atraso tão grande, né? Sendo uma cidade tão produtiva. Não faz sentido, não casa. São, são coisas que não, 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 não casam, concorda? É, então, ali eu já comecei, eu cheguei aqui, o prefeito era o Orlando. Orlando, e tinha como vice Ciro Viana. É, depois veio a eleição, se eu não me engano, Orlando e seu Wilson. Foi quando seu Wilson ganhou, né? E dali eu só acompanhava, sempre gostei de dar um pitaco aqui, outro acolá, mas nunca mergulhou de cabeça. Mergulhei de cabeça. Nem de bastidores assim mais. Nem de bastidores. Quando eu estive um pouco mais próxima, foi quando eu era advogada do CREAS, que também me fez despertar mais, devido à realidade que a gente encontra quando trabalha no CREAS, a realidade social, que é um órgão voltado, né, para o social. E na época era uma eleição, foi bem no último ano, foi na eleição, sim, de seu Wilson, que foi quando o Wilker ganhou. E aí foi quando eu estive um pouco mais próximo, mas o mais próximo que eu quero te dizer era um piseiro só, né? Que eram as carreatas. Mas estar envolvida no cenário propriamente dito, não. Certo. Mas, assim, ter encontrado Casa Nova sem o desenvolvimento que eu acredito que ela tem capacidade para ter, a ter me envolvido, ter trabalhado no fórum e ter também, ter sido conciliadora, exatamente, sociais. Ter sido conciliadora por 3 anos, acredito, também me despertou muito. Foi lá que nós nos conhecemos lá. Foi. É, e posteriormente ao trabalhar no CREAS, que esse sim me maltratou muito, né? Muito. Muitos casos de abuso sexual. Muitos, que a sociedade casanovense não tem noção. Não tem mesmo. É, no interior é uma coisa quase que rotineira, assim. Então, e aí teve um caso específico que eu cheguei em casa muito, muito mal. Na época eu já estava grávida e nem sabia. De uma criança que chegou e havia grandes indícios de que o abusador era o pai. E a gente precisou que ela... A gente não tem uma casa de assistência. Não tem. Até hoje, né? Até hoje. A gente não tem essa casa de assistência para essas crianças vítimas ou suspeitas de vítima de abuso sexual. E para mim foi muito desesperador. A gente procurou parentes que pudessem ficar com ela enquanto desenrolava, né, a investigação, para saber se realmente era o pai, se não era. E não tinha. Eu disse, e agora a gente faz o que com ela? Aí a psicóloga olhou para mim, a Cris, psicóloga excelente, muito, muito humana, sabe? Aí ela disse, infelizmente, Daniela, volta com o pai para casa. Foi desesperador. Foi desesperador. Eu disse, não, ela não volta com o pai para casa. Ela vai comigo para minha casa. Ela disse, não pode. Eu disse, pode. Pode denunciar. Vai, vai. Diz que eu sequestrei. Ela disse, Dani, volta a ti. Volta. É, sabe? Dani, não é assim que acontece. Não é assim que funciona. É, há indícios, mas não há provas. A gente não tem certeza se é, se não é. Você viu que o sistema não tinha mecanismo de proteção. Não, de nenhum. Nenhum. Aí eu me pergunto, pra que que... Busca, então, se tu não vai dar solução, se tu não vai proteger aquela criança. E aquilo vai, né? E aí, fora todo... Para quem trabalha na área jurídica também, a gente acaba tendo um pouco mais de acesso à seara política. Não, não tem como fugir disso. É. E foi juntando... E esse episódio, especificamente, me provocou muita coisa, mas... Eu já, como eu disse, eu já estava grávida e não sabia. E aí veio a maternidade. Com a maternidade eu acabei não só esquecendo de política, como de todo o resto. Minha vida até bem pouquinho tempo atrás era só para os meus filhos e trabalho. E, na verdade,
Ano passado eu comecei a ser. Sempre, na verdade, brincaram comigo, né? Por que é que tu não vai ser político? Por que é que tu não vai ser para alguma coisa? E eu lembro que quando eu cheguei aqui, eu disse pro meu pai, que era meu pai, que Deus tenha, né? Meu papai, que sempre trabalhou com política, eu brinquei com ele. Eu disse, o senhor vem morar aqui quando? Ele disse, eu não, minha gente, em casa não tem nada para fazer. Aí eu disse, homem, venha-se embora. Quando, vai ter um jeito do senhor vir morar aqui, é no dia que eu for candidata a prefeita. Aí o senhor vem. Na época foi da eleição do Orlando pro Wilson Cota, e eu escutei de uma pessoa que tinha discernimento político, né? Que tinha estudo, que era uma pessoa com terceiro grau completo. Aí ela olhou para mim, a gente conversando uma vez, eu disse, mas por que vocês aceitam isso? E, tentando, né, ter um debate ali, um embate político. Aí ela olhou para mim, eu disse, mas por que o Wilson Cota? Me expliquem, né? Porque na época tinha saído também aquele dossiê do seu Wilson. Eu, como vim de fora, não sabia o que era verdade e o que não era, então meio que me assombrou aquele dossiê. Eu disse, como é que vocês vão eleger um homem desse, né? É, que depois provou-se ser fraudulento, mas enfim, detalhes. É, e essa pessoa me respondeu que é a nossa hora de mamar. Aquilo foi um tapa na cara, porque você receber essa resposta de uma pessoa que tem dificuldade em conseguir emprego, que não tem, né, um acesso à educação, enfim, que tem uma dificuldade maior e aí vai viver do cabide de empregos, como bem falou o Ivaldino, Você entende. É meio frustrante, né? É meio frustrante. E aí, naquele momento, eu dei um passo para trás. Eu disse, não vale a pena. Uhum. Porque eles aceitam isso. Eles aceitam que a cidade não desenvolva para ganhar um salário mínimo. Para garantir que vai ganhar um salário mínimo. Então, não é. Eles não conseguem pensar no todo. Cada um aqui pensa no seu umbigo. Voltamos ao ano passado. Foi quando voltei a ser meu compadre Fredson, o pescador. Fred da Colônia. O Fred da Colônia. É, foi a primeira pessoa que veio me procurar, perguntando se eu não queria sair candidata e tudo. Eu disse, vou sair. Mas eu sempre levei muito na brincadeira, porque eu sou completamente dedicada ao trabalho e aos filhos. E também não pensava, realmente não, já tinha passado esse momento. Só que aí começou a tornar uma coisa mais reincidente. O que começou com uma brincadeira com o Fred começou com várias outras pessoas vindo falar comigo e questionando por que não, por que não, por que não, por que não. É, que seria um nome novo, que seria um nome leve, né? E com credibilidade, enfim. E quando foi no início do ano agora, eu conversei com meu marido e com a minha mãe e ambos disseram não. Pelo amor de Deus, tudo menos isso. Eu disse, gente, mas a gente só fica assistindo, a gente não pode reclamar. Né? Se a gente se conforma em ser telespectador, a gente não pode reclamar. Né? Quem cala, é o famoso quem cala, consente. Não, não inventa, não inventa, não inventa, não inventa. Quando foi há um mês e pouco atrás, acredito, um mês atrás, meu marido, alguém o procurou e teve lá uma conversa com ele, colocando todas essas características sobre a minha pessoa. Quem foi a pessoa? E aí, ele chegou em casa depois do trabalho e disse, amor, convenceu foi ele. Dito isso, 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 isso. E realmente você tem todas essas características, Casa Nova merece alguém como você. E como você tem essa vontade, se for por mim, que você não aceitou até hoje, aceite, né? Vá e se lance nesse desafio. Aí foi só... E como foi a repercussão no seu meio? Como foi a aceitação das pessoas que lhe cercam? Claro, você primeiro teve a autorização da família, a autorização, o contexto de consenso. E como foi essa reação? Como você se viu ali a partir do momento que você anunciou sua candidatura? Eu tive... Sua pré-candidatura. Eu tive repercussão tanto favorável quanto não favorável. Foi mesmo? É. Mas a não favorável não foi no sentido de
tu não és adequada. Foi no sentido de é sujeira. Pra que tu vai te meter nisso? O sistema não tem jeito. E aí a resposta que eu sempre dei é: o sistema não tem jeito, mas se a gente não tentar e acreditar que o sistema não tem jeito, a gente não consegue mudar. Então, se eu conseguir entrar e, não, e conseguir já não ser contaminada, já é uma grande vantagem. E, de repente, eu consigo contaminar um. Na próxima, alguém consegue contaminar mais um. E quem sabe, né? Contaminar de uma forma positiva. De uma forma positiva, né? Entendi. Sair dessa escuridão que, tanto, que alguns me disseram, não vai, que isso é só sujeira, não vai, não te envolve com isso. É muita baixaria. Mas foram mais positivas as manifestações do que negativas? Muito mais. E isso também me pegou muito de surpresa. Foi? Muito de surpresa, assim. Porque eu realmente... Eu não tenho dimensão. Eu não tenho real dimensão de quem é Daniela Morim. Isso é de coração. Eu não tenho essa dimensão. De quem me conhece, de quem sabe quem eu sou, de quem sabe qual minha profissão... Eu não tenho. Então, e eu pude ter essa dimensão quando eu lancei. Porque eu só coloquei a foto e, de repente, várias pessoas me ligando. Você percebeu que você tinha uma visibilidade maior do que o que você imaginava. Muito maior. E visibilidade positiva, graças a Deus. Assim. Então, daqui a pouco eu vou voltar contigo sobre a segunda pergunta, porque o partido do Galdino era hoje. Uhum. Mas eu quero aproveitar e pedir a vocês que estão nos ouvindo, se inscreva aqui no nosso canal, no Vale Tudo Podcast. Aquele que não está inscrito, faça a inscrição agora, gente. Gustavo, estamos transmitindo também pelo Instagram. Estamos também no Instagram. Você também segue a gente lá no Instagram, nas nossas redes sociais. O nosso amigo Zé Luiz vai falar agora aqui dos nossos apoios culturais, mas eu quero pedir a você, empresário, que acredite, aporte aqui no nosso programa. Quero pedir a vocês também que deixem seus comentários, deixe seu like aqui, dê o legal aqui, quem está assistindo pelo YouTube, compartilha esse link, ok, gente? Faz tudo isso aí que é de suma importância aqui para a visibilidade do nosso canal, claro, respectivamente, dos nossos convidados que cá estamos conosco. José Luiz, e os nossos patrocinadores? Eu lembro a você, viu, que a Maná Panificadora, ela está localizada ali na quadra M, número 1A, na Vila Aju. Maná Panificadora, telefone 988-12-8778. Astafran, a Associação de Transportes Rodoviários Alternativos do Vale São Francisco. Eu costumo dizer o seguinte: quem é que ainda não fez essa viagem de Casa Nova até Juazeiro utilizando o serviço das vans? Gente, olha, é um serviço que quem nunca andou tem que andar, que é muito bom. Motoristas preparadíssimos. Não vale a pena você fazer essa viagem que eu sempre faço. E graças a Deus ali a gente encontra uma atenção muito especial de todos os motoristas. Um abraço para Marcondes, que é o presidente, e também um abraço também para Samuel, né, que é o nosso coordenador ali na Astafran. Telefone 3536-2455. E lembra você também que o posto Abasteça 1 é onde você encontra o melhor combustível da cidade de Casa Nova, viu? Ali na BR-235, saída para Remanso. Rede Inova Drogarias, farmácia Pague Menos. E há uma frase muito linda aqui: cuidamos de você, aqui cuidamos de você. Quadra CB, número 18, Centro, Casa Nova, Bahia. Telefone 74-988-52-6496. Fazenda Nova, organização Galdino Araújo. E Galega da Rapada. Passo. Vamos lá. Rivaldo, você agora vai para a sua segunda candidatura. Isso. Em 2024. Apoiando o partido do Anísio. Você isso, está Anísio. Inserido no partido. Na outra candidatura, era o partido de Anísio também, não? Sim. Você já vem com o Anísio, já. Por que o partido de Anísio? Por que é que você se identificou? Quais foram os aspectos que levaram esse apoio do Anísio desde a outra candidatura, né? Qual foi a promessa dele para você nesse aspecto da sua causa em relação à luta que você vem tendo aí há muitos anos? Percebo que você
tem uma causa verdadeira, né? Porque, obrigado, meu irmão. Na verdade, a causa de defesa dos animais, as pessoas, nós temos, todo mundo geralmente tem algum contato com algum animal, é natural, vivemos num planeta, isso, mas não é todo mundo que tem esse cuidado. E às vezes as pessoas entendem da necessidade, mas para sair de sua casa e fazer algo é uma coisa muito distante. E apesar de você perceber, você teve um deputado que teve uma expressão de voto muito grande, mas eu não vejo a causa animal como pauta no meio dos políticos. Eu entrevistei aqui vários pré-candidatos, vários, e nenhum deles tocaram no assunto de defesa dos animais. De propósito, eu não perguntei sobre o Conselho Tutelar e os direitos da criança e do adolescente. Nenhum deles falaram sobre isso. Essa preocupação com o Conselho Tutelar, que é um órgão assim, de extrema importância, nenhum deles trataram desse assunto. Trataram de outro aspecto da educação, que esteria inserido com a criança, mas eu vi muito distante. Mas o que me parece que eles estão desta forma porque não há uma cobrança da sociedade. Esta é a verdade. Porque se houvesse a cobrança, isso seria pauta para eles. Então, como é isso? Você acredita que você vai ter votação para conseguir ser eleito com essa pauta? Essa é a segunda pergunta. E a primeira pergunta, por que Anísio? Por que você está apoiando o Anísio Viana? Até onde ele se comprometeu com você na causa que você defende de forma muito brilhante e honrosa também. Parabéns. Joel, em primeiro lugar, aos pré-candidatos que por aqui passaram, né? Acho que a pergunta que eu teria que fazer é qual o segmento deles que realmente trouxe eles para a política, né? Que realmente trouxe eles para a política. Você fez essa pergunta a mim, fez a minha amiga Daniela. Isso é importantíssimo para a gente saber qual é o segmento que é que você realmente veio fazer aqui na PUC, veio fazer a política com você. Por exemplo, Anísio. Eu tive contato com Anísio na eleição de Wilson Cota, onde Anísio teve 1.600 votos, se eu não me engano. Ele estava ali no início da carreira. Exatamente. Dele. Exatamente. Quando ele chegou aí, né, eu não fui diretamente a apoiar Anísio. Você apoiou quem nessa eleição? Naquela eleição eu estive com o Wilson Cota. Certo. Né, estive com o Wilson Cota, porque ele me procurou. Ele me procurou e eu acreditei no governo dele, eu não estive junto do governo dele, ele procurou próximas eleições, né? E eu fui apoiar, fui trabalhar com ele, trabalhar na campanha, eu tinha uma van trabalhando ali com ele, né? E então veio, passou as eleições, aí o Scotta perdeu a eleição, né? E eu tive contato com o Anísio, conheci o Anísio, melhor, conversando. Ele sabia da minha luta pela causa animal e ele também veio. E a gente conversando, entramos em assunto sobre a causa animal e ele me falou dos projetos para a causa animal. E eu falei isso porque ele mostrei direitinho. Quais são esses projetos que ele mostrou? A planilha bonita que a gente tem. Por exemplo, Casa Nova, nós temos que criar esse centro de zoonose que eu lhe falei. Uhum. Né? Nós temos que criar um canil municipal. Nós temos que criar clínica popular veterinárias. O município tem algum veterinário, você sabe dizer? Tem. O município tem. Eu não sei, mas o município eu acredito que tenha. Mas dá assistência? Tem contato com vocês lá na associação? Não. Nunca procurou? Não. Só temos aqui... De forma alguma. Não. Não. Nunca teve esse suporte? Não, eu desconheço onde eles são. Acredito, onde eles estejam atuando. Onde eles sejam lotados, né? Ou seja, atuando. Não, não sei não. Certo. Aí o que é que acontece? Nós temos que ter parcerias com as clínicas para que a gente possa, por exemplo, o animal é atropelado hoje em Casa Nova. Ele morre à míngua ou vai procurar quem? Fica a dúvida aí, né? Porque isso é responsabilidade do município, não é responsabilidade da ONG Arca Animal. A ONG Arca Animal faz um trabalho por amor aos animais, mas a necessidade, é do município. O município é que tem a arcar com isso. Então, Anísio prometeu o que especificamente? A clínica? Nós temos um projeto. O pré-candidato Anísio Viana sendo eleito, né? Nós temos a criação do centro de zoonoses. Nós temos a criação
de um canil municipal. Nós temos parcerias do município com as ONGs, porque tem que haver essa parceria, do protetor de animais, né? Isso existe nos outros municípios, Casa Nova também dá certo, né? Realizações de mutirões de castração, né? Combate à leishmaniose, que isso é muito importante, isso é importantíssimo, Daniela, viu? Combate à leishmaniose, com certeza, que nós não temos, né? Nós temos aqui simplesmente a vacina antirrábica. Você, durante esses 8 anos do atual governo, procurou o governo alguma vez para algum tipo de parceria ou mandou ofício explicando a realidade? Teve isso em algum momento? E pode falar. Pode. Tu informou que tem veterinário no município, né? Acredito que tenha. Ah, tá. Eu pensei que era uma afirmativa. Também não sei quem é. Se tiver, eu queria saber qual é a função desse veterinário. Eu não vou lhe dizer, Daniela, porque eu não sei quem é o veterinário, quem são os veterinários. Nem sabe se realmente tem. Se realmente tem também, né? Mas acredito que tenha. Né? Certo. E você procurou alguma vez o município para... Eu acredito que a ONG, Arca Animal, ela enviou alguns ofícios, né? Mas se houve, não, porque eu passei o tempo, a ONG Arca Animal, assim, é uma associação. Uhum. Eu fui presidente, depois passou outros presidentes, depois voltou a minha presidência. Tá entendendo? Mas estou perguntando exatamente na sua presidência. Na minha, eu enviei um ofício, a Câmara de Vereadores enviou um ofício ao município, né? Mas não tivemos nenhuma... A Câmara nunca respondeu? Não respondeu, não. E o município, o executivo não, também não? Também, nem o legislativo, nem o executivo. Assim, a gente vai atrás dos vereadores, de alguns vereadores, chega lá, a gente conversa, mas não há. Né? Aí o tempo passa e porque o tempo também é curto, né? Você trabalha, você faz a causa animal por amor ao animal. Nas suas horas que você faz o seu horário. É complicado a causa animal, mas... Né? É gratificante trabalhar com a causa animal. Muito gratificante mesmo. Espero que os futuros governantes do nosso município venham realmente fazer um trabalho voltado à causa animal. Ótimo. Eu vou entrar daqui a pouco com vocês em umas pautas gerais sobre educação, saúde, segurança pública, que hoje está assim à flor da pele, apesar de ser uma competência do Estado, o município tem sua participação. Mas eu quero agora voltar aqui em Dani, para ela responder a segunda parte da minha pergunta que eu fiz. Por que exatamente o partido do Galdino Araújo você lançou sua pré-candidatura? Porque é o novo, né? Eu acho que é chegada a hora de dar oportunidade ao novo. Ambos os outros candidatos já tiveram no poder, já tiveram no comando da cidade. Se não os candidatos propriamente dito, mas os familiares. Os sucessores e familiares. Os antecessores, né? Então, e causou em mim grande instigação ainda na eleição passada, embora eu não tenha tido nenhum envolvimento político, mas o nome do Galdino me chamou muita atenção. Então, eu sou eleitora dele da eleição passada. Por que ele chamou a atenção? Porque é um nome que eu desconheço. Eu pessoalmente desconheço, posso estar equivocada, mas que eu desconheço que haja qualquer algo que deponha contra o Galdino, né? Uhum. O que a gente sabe é da história dele como um empresário, como um batalhador, como um cara que conquistou tudo que tem na força do braço, na força do trabalho. Uhum. E do pouco que conheço dos filhos... Não é um tratamento diferente disso, ele exige mesmo. Então, assim, é algo que pessoalmente eu admiro. Politicamente, eu tenho uma opinião a dar? Óbvio que não, porque ele também é novo na política. Uhum. Mas seria um respiro, sabe? Uma tentativa de algo novo. De dar uma... Como ele já é um bom administrador, né? Prova disso que... cresceu e é uma das grandes empresas do agronegócio aqui em Casa Nova. Acredito que ele é um
bom nome, assim, na questão de caráter, porque é o que eu digo, politicamente não tenho como julgar, então eu vou julgar pelo pessoal. Né? E pelo pessoal, ele me dá bons indícios de que será um bom prefeito, mesmo pelos projetos também que ele possui para Casa Nova. É, a gente sabe que ele teve grande envolvimento aí, por exemplo, no desenvolvimento da questão da Estrada das Dunas, da vinda da luz para o Junco, né, que era para beneficiou as dunas, beneficiou, mas a população do Junco há quanto tempo pleiteava por luz e vivia na escuridão. Então, é uma pessoa que já vem demonstrando um trabalho diferenciado por Casa Nova e tendo uma visão também do que Casa Nova é capaz de ter, como é o investimento das dunas, né? Como trazer esse investimento de asfaltamento de luz para as dunas. Então, por esse motivo, eu realmente acredito no nome Galdino Araújo. Eu já disse isso uma vez e vou repetir. O fato dele ser um bom administrador privado não garante que ele vai ser um bom administrador público, porque são vertentes completamente diferentes. Isso. Mas a conduta dele como um todo dá indícios de que ele vai ser um bom administrador, até pela vontade do que ele tem do que ele tem para fazer para Casa Nova, entendeu? Então, por esse foi a minha escolha. Na verdade, eu sou eleitora dele e, nesse ano, quando resolvi sair como dar meu nome aí, a candidata, a pré-candidata, foi o nome dele com o qual eu quis me vincular. Eu vou, daqui a pouquinho, votar em um outro assunto em relação a vocês, mas eu queria fazer algumas perguntas de contexto geral. Saindo até um pouco da sua pauta, Rivaldinho, tem a questão da causa animal, até porque um vereador não só lida com um claro, único com tema. Com certeza. Né? Lidamos com vários segmentos. Né? Lembrando que o vereador e o prefeito é aquele que está mais próximo da população. O governador já está muito distante, não é só pela distância física, mas pela distância do cargo. Presidente da República nem se fala, né? Mais longe ainda, e as pessoas vivem nas cidades, as pessoas não vivem exatamente no estado, né? E nem no país, pode ser irônico, porque, claro, estamos no estado, no país, mas é dentro daquela cidade social ali que você está inserido. Não é à toa que os estados iniciaram na história pelas cidades, né? As polis eram as cidades e estados, hoje é que isso ganhou uma dimensão maior. Mas nós temos enfrentado várias dificuldades, e uma delas que vem aterrorizando o país como um todo, o estado como um todo, mas estou me referindo à Casa Nova, é a questão da violência. Honestamente, eu perdi as contas de quantos homicídios tiveram em Casa Nova nos últimos 3 meses. Eu perdi as contas completamente. Aqui já teve casos de 3 homicídios um atrás do outro, quando não eram 3 de uma vez só, né? Uma hora do Instagram. Pessoal, você que está no Instagram me seguindo aí, a live no Instagram vai encerrar, mas venham para o YouTube para vocês continuarem assistindo conosco. Quem está no Instagram, obrigado até agora. Mas vão lá no YouTube que vocês continuam assistindo. Obrigado aí pela presença de vocês. Na visão de vocês, o que é que o município pode contribuir em relação à segurança pública? Quais são esses aspectos que o município pode ajudar o estado, ou mesmo ações próprias? Aí eu gostaria de iniciar com o Rivaldinho e depois Daniela. O índice, Jorge, de violência na nossa cidade é muito grande, né? O município contribui sim, né? Nós temos que iniciar, primeiramente, eu acredito que seja reforçando o nosso policiamento. Né? Uhum. Eu acredito, nós temos um batalhão aqui, você está entendendo? Mas você sabe que esse batalhão ele envolve Casa Nova, Remanso. É uma companhia regional. Né? Por exemplo, nós temos Santana do Sobrado. Santana do Sobrado, onde o efetivo lá eu acredito ser 2 policiais. Né? Pau a pique da mesma forma. Uhum. Né? Bem bom, eu não sei como é que está em bem bom. Mas isso aí, o município é quem deve. Arcar, ver o que fazer. Por quê? Porque o gestor está mais próximo aqui.
Quem está sabendo das violências aqui são os gestores aqui, que são os vereadores. Tem que intensificar mais esse aspecto aí. Dani. Na verdade, a gente sabe que o município tem pouco poder ou ingerência sobre a política pública de segurança. Mas é como tu disseste, né? A população está mais perto dos vereadores e do prefeito. Então, a gente pode não ter ingerência sobre a questão legal. Ou administrativa. Ou administrativa. Mas a gente pode exigir. Né? É nossa. Cabe a nós, né? Enquanto caberia aos vereadores, ao prefeito, talvez fazer um levantamento da realidade que a gente vivencia hoje e levar isso, cobrar do governador e tentar fazer políticas aqui. E já que não conseguimos, e a nossa ingerência na segurança pública é muito pequena, além da cobrança dos governadores, de deputados, nós poderíamos também fazer políticas públicas, né, para tentar trazer essa juventude e tentar tirar, porque a gente sabe que o índice de criminalidade cresce vertiginosamente em razão das drogas e do tráfico. Isso é um fato. O vício leva ao roubo, que leva ao tráfico, que leva ao assassinato. Então, talvez, com certeza, políticas públicas, né? De incentivo à juventude, a educação ser efetivamente fiscalizada gente, educação é base para tudo. Não tenham medo de educar o povo, políticos. Não tenham medo de educar o povo. Povo educado é nação, é sinônimo de nação forte. Nação forte é sinônimo de ganho para todos. Então, se não conseguem ingerir na segurança pública, vamos investir no que a gente consegue. Conselho Tutelar, por exemplo. Né? Eu lembro da época que a gente dava 10 horas da noite e corria para casa porque os fiscais iam... Feijão. Os comissários. Hoje a gente tem essa questão do politicamente correto, a gente tem a questão dos direitos humanos, enfim, várias coisas que acabam por interferir nessas ações do conselho, mas acredito que o nosso conselho, embora tenha sua importância, mas eu vejo que neles faltam atitude. Eles são muito passivos. Ou seja, eles aguardam serem procurados e aí, se houver denúncia, né? Eu acredito que o conselho poderia ser mais ativo na questão de estar fiscalizando, de estar... Que também é uma função do conselho tutelar, né? De estar presente e estar buscando essas informações, e estar buscando saber o que acontece, como eles podem intervir favoravelmente. Então, o município tem, sim, muito a fazer para contribuir com a segurança pública, né? Incentivando os jovens, as crianças a participarem, educando a comunidade, a cidade, e principalmente cobrando, né? De quem cabe a função de melhorar a segurança no estado. Então, essa interferência do município seria em outras políticas, não as políticas indiretas, que acabam afetando. Sim, logicamente, afetam. A iluminação pública, por exemplo, é um dos fatores. Uma lâmpada que se falta em um local causa insegurança pública. Né? Tudo, né? Tudo. Saneamento, quando você não tem saneamento, você acaba tendo... Como é que eu posso dizer? Você acaba facilitando para que aquela se prolifere ali, né? A criminalidade se prolifere. A falta de infraestrutura. A falta de infraestrutura. Tudo, iluminação pública, como tu bem disseste. Por quê? A realidade é que você não vê policiamento tão ostensivo nessas áreas como você vê no centro. Eu acredito que esse é um fator que deve influenciar, porque a dificuldade para eles terem acesso também, para, né, para os carros terem acesso a esses lugares. E a gente não pode esquecer que policiais são seres humanos, antes de tudo e qualquer coisa, né? Sim. Então, não dá para afastar
todo o resto e dizer que a segurança pública por si só é responsável por tudo. Não. Na verdade, eu acho que ela é o fim. Quando a gente... A falta da base é que faz haver a insegurança. A ação policial seria o último com certeza. E aí, consequentemente, um processo judicial que decorre disso. Com certeza. Mas parece que a única política que o Estado entende de segurança pública é a polícia como primeiro elemento. Exatamente. E quantas vezes não são os casos dos policiais que chegam para atender todo tipo de ocorrência, né? E conversando com vários amigos policiais, às vezes eles chegam numa ocorrência de violência contra a mulher, por exemplo, e não tem uma pessoa, uma psicóloga, alguém para dar, onde eles possam ligar uma assistência social, por uma questão de assistência social. Esse é outro ponto que é também me incomoda profundamente. Acho que a delegacia Desculpa que era te para cortar. Ter. Não, a delegacia que era para ter aqui era uma delegacia. Mas nós, o projeto era. Uhum. O projeto original da atual delegacia era para ser uma delegacia especializada da mulher. Uhum. Eu não sei como foi esse... E aí, realmente, não sei, sinceramente falando, não sei como foi essa dança das cadeiras aí, que, de repente, tiraram a delegacia daqui. A delegacia que era para ser uma delegacia especializada virou a delegacia principal. E a especializada da mulher, por água abaixo. Porque a maioria das ocorrências... É violência doméstica. Na verdade, a maioria das ocorrências hoje em Casa Nova, além do tráfico, obviamente, uhum, porque esse daí está inserido, dominou, é o país todo. Tudo dominado. Eu acho que não o país todo, mas o mundo inteiro é epidêmico. É, a questão da violência doméstica e da violência sexual contra menores de idade é muito grande. E nós não temos nem a casa de apoio a crianças e nem a casa de apoio a mulheres. Como? É o que eu sempre digo. Não julguem uma mulher que foi agredida e continua em casa. Não cabe a ninguém esse julgamento. Joel Júnior, sabe por quê? Porque quando chega no tapa, há muito tempo que o psicológico já foi destruído. Há muito tempo que a autoestima deixou de existir. Verdade. O tapa é a menor das dores que a mulher sofre. Então, não é fácil para você que está com a sua autoestima completamente destruída, com seu psicológico completamente conturbado, olhar para o lado e dizer, levei um tapa, vou sair. Meu amigo, e todas as outras agressões anteriores que você engoliu, né? Então, essa falta de política também para mulher, específica para a mulher e para a criança... É algo que eu também não consigo entender na nossa comarca. Eu enquanto eu escutava o Rivaldino falando da falta de apoio, que ele chegou a procurar e ninguém... Promessas, promessas e promessas. Isso foi outra coisa que me despertou para a política em Casa Nova. Era perceber que os nossos representantes nem sabiam quais eram as funções deles. Teve uma eleição que eu disse assim, o vereador que me explicar qual é a função dele... Ganha meu voto. Juro. Oi. Um outro aspecto que eu gostaria de conversar com vocês, que também influencia em outros setores, é a questão da economia, geração de emprego, oportunidades para jovens, etc. Claro, economia também é uma esfera do governo federal. O governo federal tem que criar uma política econômica. Os estados vêm com grande força, mas os estados têm mais um incentivo ao desenvolvimento em aplicação de recursos. Tal. Claro, a questão política, envolve o Banco Central, o Ministério da Economia. Não estou falando da economia nesse contexto das políticas econômicas, mas sim o que pode ser feito a nível municipal, para esse desenvolvimento econômico que a gente possa ver. Na visão de vocês, o que pode ser feito em Casa Nova para que esse leque seja mais estendido de desenvolvimento ou proporcionar a geração de emprego? Quais são as riquezas que nós temos nesse contexto que pode ser aplicado? O que é que está deixando de ser aplicado ou aplicado mal? Qual é o setor que não está sendo enxergado? Então, eu queria que vocês dessem a opinião de vocês nesse caso. Rivaldinho. Eu acredito muito, Joel, no setor de turismo, onde nós temos aqui, não temos só a duna do Velho Chico, não, né, gente? Nós temos
Temos outros pontos turísticos aí que podem ser explorados, né? E eu acredito que está sendo pouco explorado. Isso geraria bastante emprego, com certeza, né? Também na área de indústrias, de fábrica, para que venha a nossa querida Casa Nova, porque, infelizmente, Joel, o jovem aqui, ele terminou os seus estudos, fez a sua faculdade, né? Praticamente, se não sair daqui, agora, se ficar aqui, terminou o ensino médio, ficar aqui, ele tem que ir mesmo para as fazendas, trabalhar nas fazendas, que é onde a maior geração de emprego que hoje é as fazendas, todos nós sabemos disso, né? Mas o nosso potencial turístico é grande, nós poderíamos ser mais explorados, com certeza, isso geraria muito emprego mesmo, né? E isso vem crescendo em todo o mundo do turismo, né? Nós chegamos em pequenas cidades aqui que você vê o potencial turístico menor do que Casa Nova, mas só que é bem explorado, né? Aí vamos explorar mais o turismo para que venha gerar empregos e outros demais, tem muitas coisas também, né? Bastante. Dani, a pergunta é a mesma, com a sua visão sobre algum desenvolvimento econômico, geração de emprego que possa, na sua visão, que possa ser feito. Logo depois que você responder, eu vou aqui novamente fazer a chamada dos nossos patrocinadores. Quero fazer mais alguma pergunta, mas eu estou lembrando a vocês que nós já estamos com 1h30 de podcast. O podcast passa rápido, né? Então, aí vocês fiquem martelando algo que a gente queira falar, que daqui a pouco eu vou perguntar a vocês algo que a gente, porventura, deixou passar. Mas ainda tem umas 3 perguntas para fazer a vocês. Mas antes que eu anuncie aqui o nosso terceiro bloco de patrocinadores, eu queria que você me desse essa resposta em relação à sua visão nesse aspecto de desenvolvimento econômico e geração de emprego. Qual a sua visão, o que é que dá para ser feito a nível de município, o que é que o governo municipal pode fazer mais ou onde está deixando de fazer? Como eu disse, Casa Nova é um município, economicamente falando, muito bem desenvolvido. O agronegócio representa absurdamente em recolhimento de impostos na nossa cidade. Hoje a gente também tem as eólicas, né, que continuam tendo parques aqui pela redondeza. Tem a questão do turismo. Eu acredito, hoje eu não tenho certeza, mas salvo engano já tem alguma coisa do Senar aqui. Tem um jovem aprendiz que é pessoal da área rural. É. Eles pagam o jovem aprendiz, recebe meio salário mínimo, período na sala de aula, não período tem, na empresa. Não tem aqui um Senar. Não, a instituição estabelecida aqui, não, isso então, não tem. Nem Senar, serviço S nenhum. É isso, acredito que seria fundamental. Trazer essas instituições para cá. Por quê? Treinamento. Nós não temos pessoas aptas a outro serviço que não seja do agronegócio, que seria o trabalho duro, né? Então, a gente vê que em Casa Nova, a prestação de serviço em si, ela é bem, ela deixa muito a desejar. Né? Então, eu acredito que o sistema S vindo para cá, a gente conseguindo trazer ele para cá, nós teríamos condições de preparar as pessoas para estarem aptas a empregos e não ter que importar pessoas de fora para poder trabalharem nas funções que deveriam ser exercidas por nós, né? Pelos cidadãos de Casa Nova. Isso então, você está se referindo a uma classe de trabalhadores mais qualificados. Exatamente. Né? Cargos de direções, logicamente. Assim. Mas não há uma deficiência também nos trabalhadores do comércio em si, preparação, muita gente despreparada. É isso que eu estou te dizendo. Talvez trazendo cursos para cá que pudessem ofertar. Que é muito complicado, né? Você sair daqui para Petrolina é um custo muito alto para uma cidade com um ganho econômico muito baixo. A maioria das pessoas tem um ganho econômico de salário mínimo. Então, imagina, manter um curso em outra cidade não é fácil, não é simples.
né? Eu lembro que na época do Parque do Malvão e do entroncamento ali naquela região, foi uma loucura, porque eles tiveram que treinar as pessoas para poder suprir a condição de ter um número X de pessoas de Casa Nova, que foi uma das condicionantes, né, para os parques eólicos, para suprir o número de pessoas locais para empregar, porque era obrigatório ter esse número X. Mas não tinha do restante, eles fizeram aquela, bem, como é que a gente diz, minerador. Eles fizeram aquela, buscaram, peneiraram o máximo que puderam, mas ainda assim tiveram que importar uma grande parte da mão de obra. Então, por que não conseguir trazer esses cursos para cá? A gente vê cidades, como, por exemplo, aqui Sobradinho, de menor porte que Casa Nova, e tem, por exemplo, o INSS instalado, né? A gente vê Remanso amplamente desenvolvida, com faculdades, com comércios. Eu não consigo entender porque aqui é uma cidade de agronegócio. Cadê as grandes empresas? Cadê as grandes lojas de agronegócio que não se instalam em Casa Nova? Por quê? O que que está faltando a gente, enquanto município, fazer para conseguir trazer esse pessoal para cá? Hoje, o que a gente tem de maior aqui é uma empresa de material de construção que a gente trouxe, mas aqui em Casa Nova nós somos bem servidos de empresas de material de construção. Mas se você, todo produtor rural que precisa comprar, precisa sair de Casa Nova, porque o mercado aqui é bem restrito e não tem concorrência de preço, como não tem concorrência de preço, obviamente aqui fica mais caro. Então, onde é que está? Por que que nós não buscamos isso? E é aí que eu te digo, quando eu cheguei em Casa Nova, ela continuava a mesma. E não há motivo para ela continuar a mesma, porque se eu tenho quem consuma, eu tenho que ter quem venda. Eu preciso gerar essa renda aqui dentro. Eu preciso dar um jeito de fazer esse dinheiro rodar aqui dentro, e não a cidade vizinha, que é riquíssima. Então, a gente tem um potencial, né, no agronegócio, a gente tem um potencial turístico, a gente tem pessoas capazes, sim, mas vamos capacitá-las, vamos acreditar na nossa população, né? Vamos investir nela para que a gente possa... É o que eu volto a dizer. O povo educado, o povo capacitado, só quem cresce somos nós, né? É a própria cidade, é a própria comunidade, gente. Se eu consigo trazer empresas para cá, eu vou precisar de pessoas capacitadas para trabalhar. Cadê essa capacitação? Como é que é feito? Né? Então, tem toda uma contribuição que o município pode e deve fazer, mas, infelizmente, o que se vê dos administradores do município é apenas interesse em dar emprego público, em manter votos através do emprego público, em amarrar famílias porque ofertou emprego público. Então, talvez não seja tão interessante para eles trazer empresas grandes que vão conseguir tirar, desfazer esses nós, desatar essas amarras, né? Enfim. Bom, pessoal, nós estamos aqui no nosso canal, no Vale Tudo Podcast. Nós queremos pedir a você que se inscreva no nosso canal, compartilhe, dá um like, é muito importante. Quem tiver alguma pergunta, pode fazer aqui no chat ou comentários. Quem está assistindo gravado também, gente, pode deixar um comentário aí logo após a descrição, viu? Fiquem à vontade. Que os nossos entrevistados, quando acessarem o canal, eles vão lá ver algum comentário, eles podem ter ali fazer responder o questionamento de vocês. José Luiz, nosso terceiro bloco aqui de patrocinadores, que logo já vamos aqui para o nosso bloco final para a gente conversar aqui com os nossos entrevistados. Algumas pessoas no chat estão falando do alto nível do debate dos dois pré-candidatos, né? Então, vale a pena você que está aí se inscrever no canal e também compartilhar, claro, o nosso link, assim como o Joel bem colocou. Fazenda Canto do Rio, organização do amigo Vilinei Braga. E a APLB Sindicato, Delegacia das Esmeraldas, a luta é a nossa marca. E, finalmente, Adriana Salgados, experimente. É Amor, Rua 13, bairro Borges, telefone 74-988-387004. Rivaldinho, Dani, tiveram aqui dois homens muito sérios de Casa Nova, muito sérios.
que foi seu Herculano, e o Gilson Castro. Gilson Castro. Ambos que vieram para a política, o Herculano foi vereador por 2 mandatos, e o Gilson Castro foi secretário de Neco Beato, e ainda foi, ficou 30 dias, ou foi 60 dias como secretário de Will, que é na primeira gestão. Ambos tomaram uma certa repugnância pela política. Principalmente Herculano, que foi vereador. O Gilson ainda deixou no ar uma certa esperança de um envolvimento dele na política. Ele foi até... Herculano teve a sua experiência como vereador e ele falou aqui nas palavras dele que ele era visto como persona non grata. Não estou falando do Lula, não. Estou falando do Herculano. E porque ele sempre teve um posicionamento muito sério no aspecto político e seus pares mesmos o excluíam por conta desse posicionamento. Ele disse que nunca desejaria nenhum amigo dele que se candidatasse a um quadro político. O Gilson, por sua vez, contou aqui na entrevista dele, não sei se vocês assistiram, que houve um chamado, ele foi secretário, e chamaram ele para ser o candidato, o sucessor de Neco Beato ali, nessa candidatura. E aí ele disse, ali não querendo e tal, e depois teve uma reunião, acho que no Parque de Exposição, salvo engano e tal, e ali fizeram um consenso, que era Vilinei de um lado, Orlando de outro, e estava havendo um atrito no grupo, por conta de um apoiar Vilinei e outro Orlando, mas que todos tinham um consenso se Gilson fosse o candidato. E beleza, ele acabou aceitando, e segundo ele, quando foi para casa, se assustou, não havia WhatsApp, mas de telefonemas e visitas de parte daqueles que estavam lá na reunião, conversando com ele e colocado da necessidade que precisavam pagar contas e não sei o quê, e que precisava que ele, era necessário que ele ajudasse eles financeiramente, e ele disse que se assustou com aquilo de uma forma, ele disse, não, eu não estou aqui para isso, e desistiu da candidatura a prefeito ali naquele aspecto. Do tanto de gente que foi lá pedir dinheiro de um pré-candidato que nem sequer estava eleito, imagine depois da eleição. Né? E, de certa forma, isto é triste e preocupante ao mesmo tempo, porque duas pessoas bastante sérias, que são o Sr. Herculano e o Gilson, eu conheço o Sr. Herculano bem mais do que o Gilson Castro, não tenho tanta aproximação com o Gilson Castro, mas eu conheço a seriedade do Sr. Herculano, fui funcionário do Sr. Herculano, eu sei da idoneidade dele, como de Gilson também, pelo pouco que eu convivo, mas pelas pessoas que nos cercam, de certa forma, convivem com ele. E realmente sempre apresentou esse quadro. E aí eu me preocupo de pessoas sérias, primeiro, não se interessarem pela política, esse é um ponto, e aí eu também não posso ser radical, extremo, dizer que todo mundo que esteja na política não é séria, não dá para colocar dessa forma. Também não dá, porque há bons e maus em todos os quatro cantos da sociedade, em todas as profissões. Pode até ser que uma determinada profissão tenha mais pessoas ruins do que boas, mas nunca generalizar é uma fórmula. Mas, de certa forma, é fato, isto é fato, que muita gente séria não vai para a política. Porque, às vezes, não é que não goste da política, às vezes não goste da politicagem. Sem contar dos aspectos dos interesses próprios. E aí acaba dando margem àquelas pessoas que já diz lá na República de Platão, né? Que quando os bons não querem, os maus se ocupam, né? E já tem um outro ditado que eu não tenho medo do grito dos maus, mas sim o silêncio dos bons. E aí nós nos deparamos com um leque, um paiol de não vou desrespeitar o ser humano, mas nós temos um leque de pessoas na política no contexto geral, não estou me referindo à Casa Nova especificamente, estou falando no contexto geral. Um monte de gente desqualificadas, despreparadas, incompetentes e principalmente corruptas, porque os bons exatamente não vão. Eu já me perguntei a várias pessoas que têm um supermercadozinho de esquina, né? Aqui para a gente pode até ser um grande supermercado que tenha 40 funcionários, mas numa cidade grande não é nada, né? Mas esse dono do supermercado que tem 40 funcionários,
Eu já perguntei a vários se ele tinha coragem de, quando um prefeito saísse da prefeitura, se ele botava o prefeito como gerente. Ele disse: Deus me livre. E isso se repete, donos de fazenda e por aí vai. Ou seja, nós não temos coragem de botar um ex-prefeito para ser o nosso gerente, mas nós temos a coragem de colocar um indivíduo para ser para dirigir uma das maiores empresas do município, que é uma prefeitura. Porque a prefeitura tem que ser vista num contexto de empresa, ou seja, no contexto de dar resultados, né? E aí eu pergunto a vocês, o pouco tempo que vocês têm, não ocuparam cargos públicos, vocês são pessoas idôneas, que eu sei, vocês já, nesse curto tempo, já se desanimaram com alguma coisa? Já se depararam com algo que disse, isso aqui já me desanimou, mas eu ainda estou aqui? Vocês vivenciaram essa realidade? E qual é a opinião de vocês sobre essa posição de Herculano e Gilson Castro? Castro, não necessariamente no exemplo particular deles, mas no contexto que eu estou falando. Eu vou começar com o Rivaldo e depois para a Dani. Você já se deparou com o desânimo? Começa respondendo isso, depois sai para o contexto geral. Mas e mesmo tendo se deparado com o desânimo, o que é que motiva microfone, você? Microfone. Tendo se deparado com o desânimo, eu vou colocar também, mesmo tendo sido desanimado por muitas pessoas, o que é que motiva você, Rivaldo? A continuar. A continuar. Joel, pastor, Zé Luiz, veja bem, eu já me deparei com o desânimo, sim. Sim, justamente. Isso é normal, isso é da política. Quem disser que não deparou com o exame, ele está mentindo, com certeza. Ele não é sério. Já se decepcionou, mesmo não chegando nem a ocupar um cargo? Já me decepcionei também. Né? Imagino que sim, né? Porque já ele está na frente de uma ONG, já me decepcionei. Por quê? Né? Falta de compromisso dos políticos. Os políticos... Uma falta de compromisso. Quando você faz um compromisso e você não cumpre, você não é uma pessoa séria. Você tem que cumprir. Você tem que cumprir, né? A palavra de Deus é clara. Não prometeis o que não podeis cumprir. Outra coisa, o que mais me motiva, eu penso, pensei em desistir, mas o que mais me motiva mesmo, Joel, é quando eu saio às ruas. Né? Quando eu saio às ruas, eu vou voltar a falar de animal. Que eu vejo esses bichos aí sofrendo, precisando de mim. Ah, mas você pode fazer isso sem política? É difícil, né? Tem que haver a política. Política move o mundo, sim, né? Política move o mundo. Isso é... É fato. É fato. Agora, você se decepciona com os eleitores. Também. Né? Muito com os eleitores você se decepciona. Por quê? Porque a corrupção... Eu não vou radicalizar, né, Daniel? Não vou radicalizar de forma alguma. Tem muitos eleitores corretamente. A gente recebe várias, eu recebo várias mensagens, né, de apoio. Aquilo ali me fortalece. Uhum. Me fortalece. Agora, quando você recebe umas propostas indecentes, você olha, você olha e diz, poxa, bicho, faça isso não. Você diz com você mesmo. Né? Mas, né? Não pense em desistir jamais. Jamais. Eu não sou homem de desistir. Eu gosto de ir até o final. Gosto de ir até o final. Mas as decepções vêm. A respeito do nosso amigo Herculano, eu conheço bastante Herculano também. Uhum. Tenho uma aproximação grande com Herculano. Quero mandar um abraço para Herculano. Eu perco tempo em conversar com Herculano, né? E você sabe que Herculano tem uma paciência. Né? Ele vai conversando com você, e você vai. Né? Já com o Gilson Castro eu não tenho tanta proximidade, né? Mas sei da índole, sei, a gente sabe, a gente vê na cidade, a gente soube do trabalho que ele fez com o Neco Biato, esse tipo de coisa. Né? São duas pessoas de suma importância para a nossa cidade. Né? Herculano, quando vereador. Herculano brigava, eu costumava ir lá na Câmara assistir os discursos dele lá na era, viu? Mas eu costumo dizer, Joel, que a política ela é um balde de água suja. Mas se eu pegar um copo de água limpa, de vez em quando jogar nesse balde de água suja, um dia essa água limpará, né? Perfeito. Eu sei que é difícil.
difícil, né? Muitos dizem, ela vai encontrar aí pela frente, que eu sou mais velho, venho fazendo política. Você vai encontrar propostas indecentes de outros de políticos, né? Propostas indecentes que você não, não faz parte de mim, não. Não faz parte de mim. Você chegar em sua casa, você tem que ter dignidade, você tem que ter... E a política, ela é suja, infelizmente. Vou colocar uma questão. Pode colocar. Política suja, tantas coisas negativas você está falando aí. E uma outra coisa também. Você tem visto tantas coisas que tem te decepcionado. A pergunta é, Rivaldo, eu tenho acompanhado o seu trabalho, um trabalho lindo, maravilhoso. Você é o cara que está envolvido com a questão dos animais. Agora, por que você acha que você é a pessoa que vai fazer a diferença? Por que você acha que você é essa pessoa? Não sei se você me entendeu a minha colocação. Entendi. Diante de um quadro tão contrário, principalmente a questão dos animais. Tão contaminado. Eu acredito... É muito pessoal a minha pergunta. Eu acredito, pastor, que Rivaldinho, como pré-candidato, eu acredito que eu sendo um legislador, indo para lá, sendo um vereador, eu terei mais poder, estarei mais próximo. Sim. Estarei mais próximo. Por quê? Quando você tem um mandato, você é visto de outra forma. O mundo político é isso. Quando você participa de um grupo, que você tem um mandato, viu? Você é visto de outra forma. Isso é fato. Isso a gente que não tem mandato. Lá no meu grupo com o Anísio, graças a Deus, eu tenho muita aproximação com o Anísio, tenho um respaldo com o Anísio e também com o deputado Adolfo Viana, inclusive quero mandar um abraço para Adolfo. E eu acredito que, Rivaldinho, você que me ouve nesse momento, que acredita lá no trabalho de Rivaldinho, irá ver a diferença na causa animal aqui no nosso município. Não só na causa animal. Quando a gente fala em política, eu não quero falar, eu me refiro à causa animal porque é a minha bandeira. Eu luto por isso aí. Eu luto pela causa animal, é por amor aos animais. Não é por amor à carne político, não. Eu tenho meu trabalho, vivo minha vida de tranquilidade. Tá certo? Vivo do meu trabalho, não vivo de política. Eu não faço política profissão. É importante isso, gente. Política não é profissão, meu irmão. Política não é profissão. Agora, infelizmente, não é só Casa Nova, Dani. Não é só Casa Nova, né? Mas aqui a gente fala aqui, aonde nós vivemos. Eu acredito que tem amigos aqui que ele vive de política há muitos anos. Ele não sabe o que é um trabalho, não. Vive de política. E tem uma coisa. E tem gente que quando o partido perde fica 4 anos desempregado. Pô, não faz nada. Não faz nada. Esperando novamente. E aí fica nesse... Isso é mais do mesmo. Isso é uma vergonha. Isso é uma coisa. Não, a gente tem que viver do nosso suor, rapaz, do nosso trabalho, não de política. Né? Agora, o eleitor, eu vou dizer, o eleitor ele tem que aprender a votar. A maioria dos eleitores, ele não sabe quem foi o vereador que votou na eleição passada, ele não sabe quem foi o deputado, não sabe quem foi o senador, não sabe. Então, amigo, você tem que ver que é que realmente esse pré-candidato, Dani, vem a trazer de benefícios. Né? Eu sei que o poder do vereador é pouco, né? Mas você faz algo, você traz algo. De quê? Né? Isso, o trabalho do vereador é legislar, é fiscalizar. Vamos fiscalizar, pelo menos? Né? Só existe, meu irmão, meu amigo, um prefeito corrupto porque os vereadores são corruptos. O prefeito não é corrupto só, não. Não estou falando de corrupção, não. Só estou sintetizando, vendo a situação. Agora, nós vamos ser eleitos pelo povo e trabalhar contra o povo. Porque quando você... Ah, mas um vereador sem prefeito não é nada. Não, rapaz. Vamos estar do lado do povo. Vamos lá só também amém, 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 não. Tá bom. Não pode ser assim. Vamos fiscalizar, vamos legislar, vamos criar leis. Vamos fazer o possível. Para quê? Para trazer o melhor para o nosso povo. Por quê? Porque o nosso povo merece.
Quando a gente procura, quando a gente fala em educação, quando a gente fala em saúde, quando a gente fala em segurança pública, tudo isso depende da política. De bons políticos, são dos maus políticos. É verdade? Beleza. É, nós vamos caminhando aqui para os nossos momentos finais, mas Dani, essa pergunta também vai para você. Mas como diz o povo do interior, uma mosquinha entrou aqui na estante, aqui no meu ouvido. E aí, sobre essa colocação que eu vi de pessoas boas virem para a política e não quererem vir para a política, e às vezes quando vem desiste da política, qual a sua visão sobre isso? E você já se desanimou no pouco tempo que você lançou sua pré-candidatura? Como é que está a sua visão sobre esse aspecto? Se sim, o que ocorreu e o que é que você pensa sobre isso? Já. É, não pelo... É um sistema muito louco, gente. O que é? Que loucura é essa? É uma coisa que eu não consigo nem sintetizar para te explicar, sabe? Mas vamos começar pelo eleitor, como bem fez o Rivaldino. Uma das pessoas que me ligou para dizer para que tu estás... Se envolvendo com isso. Isso é uma sujeira, isso é o quê? Isso é o que eu disse, vou tentar fazer, né? A gente pode. Uhum. Se a gente ficar só assistindo, como eu já disse, a gente não pode reclamar. Se a gente não faz a nossa parte, a gente. Tem que se a gente não tentar, né? Exatamente. Se a gente não tentar mudar, a gente tem que aceitar o que aí está. E aí eu perguntei em seguida, então teu voto é meu. Porque ele falou pra mim, você é uma pessoa séria, vai se envolver com isso? Aí eu disse, então teu voto é meu. Ele disse, R$100. Eu disse, então tu não é melhor do que ninguém. Ao contrário, tu é pior. Porque é você quem coloca lá, quem vai administrar os nossos recursos. Então, querido, baixa o dedo para apontar os outros. Você é igual ou pior. Isso dá uma desanimada. Mas foi o único, para a glória e honra do Senhor, foi o único caso. As demais pessoas que vieram até a mim, graças a Deus, foi realmente por acreditar na Daniela. O que desanima é... Eu acho que é a engrenagem mesmo, sabe? Quando tu vê, a gente olha assim, ah, o sistema é podre. Mas quando tu vê que realmente o negócio não é bacana, assim, tu dá uma... calma, eu consigo fazer diferente realmente? Será que eu vou... Você é esse copo de água que... É... Você é o copo de água. Quer saber se esse copo de água tem esse poder todo de limpar esse balde. Deixa eu fazer uma pergunta aqui. Você é uma pessoa inteligente, isso é perceptível, é advogada. Obrigada. É pedagoga. Pedagoga não praticante. Então, você tem duas formações. Exato. Mas a vivência política é outra coisa, não necessariamente está ligada à inteligência. É outro mundo, né, João? Exatamente. A malícia política é outra coisa. É tanto que tem pessoas que não têm uma capacidade cognitiva muito aplaudível, mas conseguem se movimentar ali no meio político. Você teve essa dificuldade, isso não está ligado à falta de inteligência, mas sim de malícia. Eu não tenho. É um mundo malicioso, aquelas articulações. Você já se deparou com isso? É isso. É impressão minha ou isso está lhe afetando? Muito. Está lhe afetando. Porque essa malícia eu não possuo. Claro, então, é natural, porque ela vem com a vivência. Exato. Essa eu acho que a gente dá o que a gente tem. Sim. Eu não tenho. Eu sou o tipo da pessoa que eu vou aguardar tu me decepcionares. Pra aí, então, eu deixar de confiar em ti. Eu não consigo me ver vivendo de outra forma. Você não se aceita antecipando essa visão em relação negativa. Eu prefiro ter a visão positiva sempre. Não tem a história do meio copo de água? Uhum. Tem gente que enxerga meio vazio. Eu sempre enxergo ele meio cheio. E tirar isso de mim, é algo que eu não consigo conceber. Eu não consigo lidar com isso. Então... quando eu vi que era necessário ter essa malícia, ou se eu não tivesse, ter alguém que tivesse por mim para saber lidar com essas situações que me afetariam demais, foi algo que me
paralisou, realmente me paralisou. E eu cogito, é algo que eu ainda, até as convenções partidárias, que eu também não sou filiada a nenhum partido, então até as convenções partidárias que eu vou efetivamente decidir o que fazer. Mas confesso para ti que... Você está em dúvida da sua pré-candidatura? É, estou. Eu pergunto uma coisa, você não tem medo, no meio de todo esse fogo, Gael, se queimar, não? Queimar, que eu digo, nesse sentido, né? De que esse meio possa respingar, de certa forma, no teu nome, tudo aquilo que você já construiu. Então, pastor, a única coisa que eu tenho na vida... E com muito orgulho é o meu nome. Então alguém me perguntou assim, tu não tem medo, né, de falar alguma coisa? Não, porque eu sei quem eu sou, eu sei quem é Daniela Morim. E isso é uma coisa que o Lourinho dizia, né? Daqui a gente só leva o nosso nome e o caráter que a gente deixou de impressão para as pessoas. Então, isso para mim é muito importante e por isso, talvez, quando eu vi que era necessário uma malícia que vai além de mim, eu caí na dúvida, né? Porque... Você se deparou com a realidade que até então você não tinha que imaginado. Porque a gente imagina que a coisa vai acontecer depois de eleito, né? Ela que a coisa antes. Ela já começa agora. Então, Dani. Então, meio que assusta, sabe? Então, mas aí o que acontece? Nós ainda estamos na fase de pré-candidatos. Uhum. Não estamos nem sequer em campanha eleitoral. Como você disse, tem que ter se filiar ao partido, aquela conjuntura toda. Me parece que até então você não está nem fazendo nenhum tipo de. Apesar de não poder estar pedindo voto, você não está se movimentando nesse sentido. O contato que você teve nesse sentido foi pessoas que ele procurou ouvir, você anunciou uma pré-candidatura. Então, se você já se deparou com uma certa desilusão ou com certos problemas, isso é interna corporis, é dentro do seu partido, porque não há um contato externo ainda, não há disputa externa, porque a eleição não aconteceu. A eleição ainda não está acontecendo. Então, dentro do seu próprio grupo político, você já está se deparando com essa realidade, essa malícia que você não percebeu que você não tinha? Essas resistências, né, também. É porque, embora seja um grupo, ali todo mundo quer ganhar. Sim. Né? Sim. Mas ganhar não significa, não é sinônimo de deslealdade, jogo baixo. Não deveria ser, concorda? Então, isso tem dentro do seu partido, do seu grupo. Joel, eu não seria capaz de apontar, né, se tem ou se não tem. O que eu sei de dizer é de mim. O que eu senti. Eu não sei se alguém no meu grupo seria capaz de ser desleal comigo. Mas eu sinto que na política é necessário ter esse jogo de cintura com malícia que eu não tenho. Que agora, Dani, isso vai te fazer parar? Eu realmente estou numa incógnita que eu não posso te dizer nem que sim, nem que não. Por quê? Porque eu tenho muita vontade de ser o diferente, de fazer diferente, de poder trazer, ser uma referência de que é possível fazer a coisa da maneira correta, né? Mas te confesso que... E tem outra coisa que eu percebi nesses poucos dias que também me preocupou, é a dedicação que precisa ter. Sim. Alguém me disse assim, o doutor Carlos foi eleito com 1.200 votos. O doutor Carlos tem 3 filhos advogados que poderiam dar o suporte para ele, para que ele fosse fazer a campanha. Doutor Carlos Gomes. Doutor Carlos Gomes. É um nome importantíssimo na política casanovense. Sim. Então, isso também me preocupa. Porque quando eu sair para fazer, como fica
a minha vida privada, né? Que o meu escritório é só meu. Eu atuo sozinha no meu escritório. Você teria que abandonar a profissão. Então, não abandonar, mas eu teria que em algum momento, eu ia ter que pesar mais para um lado do que para o outro. Então, isso é uma coisa que também me angustia um pouco, que sabe? Legal. Porque porque eu não sei fazer nada meio. Eu não sei, infelizmente, eu não sei... Ou felizmente, né? Eu não sei dar metade de mim em nada. Então, por incrível que pareça, eu acho que não chegou a fechar 30 dias a minha pré-candidatura, mas eu já estava vivendo com uma intensidade que já estava me consumindo demais, consumindo meu tempo com os meus filhos, consumindo meu tempo com o escritório, consumindo, né? E aí, é isso, eu não sei fazer nada sem me doar e sem fazer bem feito. Se é para fazer mal feito, eu prefiro não fazer. Então, eu exijo muito de mim, eu me cobro muito. E quando eu vi que estava ainda nesse momento já afetando esse desequilíbrio, porque eu sou intensa, porque eu sou intensa demais. Aí isso também me assustou, isso também me fez parar para pensar. Mas esse chamado, assim, essa coisa, essa veia de papai da política, sabe? Essa coisa de acreditar que é possível. As palavras de Rivaldinho aí, que tem que continuar, lhe deu mais um gás de permanecer? Na verdade, quando tu me convidaste no início da semana, eu fiquei muito me perguntando se eu anunciaria que eu não era mais, que eu não pretendia mais ser pré-candidato. Porque curiosamente você não botou lá pré-candidato. Claro, até porque você poderia ter colocado pré-candidata, mas você pediu botar só advogado, é também uma identidade, né? E eu realmente vim com essa, porque eu realmente tenho esta dúvida em mim, de ser ou não ser. Eis a questão. Mas... Vamos dar tempo ao tempo? Mas quando eu penso em ceder aos maus, isso reacende, entende? Quando eu penso que eu posso estar dando vitória a quem eu não quero dar, isso me provoca, isso, então, eu não consigo te dar essa resposta definitiva agora, porque eu sou essa pessoa encrenqueira. Eu espero de coração que você mantenha a sua candidatura. Pessoal, mais uma vez pedir a vocês, se inscrevam no canal, dá o like, compartilha, é muito importante. Eu vou citar aqui algumas pessoas que participaram aqui do nosso... Meu irmão lá em Belém do Pará, coisa mais linda então, da minha vida. Te amo, Thiago, orgulho da doutora Daniela. Aqui, Thiago Amorim. Bom, tivemos aqui a participação do Itzai Amaral, Claudete Brito, Cida Andrade, Alisson Vieira, Priscila Amaral também, Sônia Maria Nogueira, Eliane Ribeiro esteve por aqui também, Michael Santos, não sei se você conhece. Ele é lindo. Claudete Brito, Alexandre de Souza, por aqui, Nilza dos Santos também, um abraço, Edivaldo Carvalho. Um abraço para o Edivaldo, sempre acompanhando aqui conosco. Zé Neto também por aqui. Se tiver algum comentário aí, gente, vocês queiram, pode avocar aí. Vou só citar o nome. Quero falar do comentário aqui, que nos informaram que nós temos dois veterinários. Eu vi isso em algum município. Lugar mesmo. Eu vi isso em algum lugar mesmo. Dois ou quatro, não? Não, aqui fala em dois. Então, o nome de dois, doutor Zenilson e doutora Poliana. Foi a informação que colocaram aqui. Aí fica grande questionamento. Por que não atuar nessa política pública junto aos animais? Por que não? Se nós temos profissionais aptos a isso. O que está faltando? Alguém falou que tem Zenilde e outra pessoa aqui. Eu vou ver se eu encontro. Zenilde e Poliana. Zenilde e Poliana. Foi por e-mail. Doutora Poliana, exatamente. A Claudete Brito falou, Rivaldo, um guerreiro, conheço a sua história. Um cara que sabe que é acordar de madrugada sem ter horário e voltar para casa ainda faz o trabalho voluntário. A notícia do Vale está aqui também, disse o seguinte, em Casa Nova também existe uma situação de pessoas agredindo animais. Já vi pessoas agredindo gato, cachorro,
E só em Casa e Nova, onde já vai, em todo canto, né? Gente maldosa tem em todo lugar. Com certeza. É, exatamente. Valdemar Neves também esteve presente. Parabéns, doutora Dana. A senhora será uma grande vereadora. Maicon Santos novamente aqui. Alex Marques, grande abraço para a doutora Daniela. Abraço, doutora Alex. Que bom ter o senhor por aqui. Grande referência na advocacia. Doutora Alex, um grande abraço. Pessoa maravilhosa. A Neide Libório também. A Sandra Célia também por aqui. De boa noite. Bom, esse pessoal aí. O Daniel Goldin aqui, um dos nossos apresentadores, mandou um abraço também. Cláudia Cristina. Antes de passar aqui, Zé Luiz, nós já falamos todos os patrocinadores, já, né? Já, os três blocos, né? Fechamos, né? José. O Edivaldo pede aqui para falar sobre saúde. Não tem um tempinho para falar? Tem. Se você quiser falar alguma coisa sobre a saúde, pode colocar. Em seguida, eu passo a vocês as palavras finais, que vocês queiram colocar algo. Que vocês podem acrescentar saúde logo e algumas coisas que vocês queiram acrescentar, caso eu não tenha perguntado, aqui que vocês queiram chamar a atenção ou rever algo. Então, sem nenhum problema, pode adicionar sobre esse aspecto, falar sobre a saúde e as conclusões finais, e depois eu passo para o Zé Luiz para poder encerrar. Okay. Quer conversar? Começar, Rival? Pronto, pode ser. Sobre a saúde é um tema muito importante. A gente vamos falar sobre a saúde aqui no nosso município, né? A saúde, em geral, ela é precária em todo o país, né, gente? Nós temos um problema sério com a saúde pública no país inteiro, não é verdade? Mas vamos lá, aqui do nosso município. O nosso município, eu acredito... O caso, não me cortando, mas o fato do trabalho de retirar animais da rua com doença é uma questão de saúde pública. Em saúde pública. Quando a gente fala em causa animal, a gente fala em saúde pública. Né? A saúde no nosso município, Joel Júnior, eu não falo de gestão, eu falo de gestões para trás. Ela vem regredindo, só regredindo. Por que você tem essa concepção? Eu tenho essa visão. Eu acredito, Joel, que Casa Nova chegou para cá em 77, não foi? 75. Por aí. Iniciou por aí. Em 75. É, uma coisa assim. Né? Quando eu cheguei aqui em Carnaval, foi 77. Que eu vi. 75 foi o ano que eu nasci, eu não lembro direito. Não. Eu nasci em Juazeiro. Pois é. Aí viemos para cá, né? Nós temos, por exemplo, nós temos um hospital, né? Que é o mesmo. Que é o mesmo hospital. O que foi que aconteceu? Por que não evoluímos, né? Na verdade, não é o mesmo hospital. Eu nasci lá. Né? Nós tínhamos maternidade com excelentes Pronto. Médicos. Ela está falando já, tá vendo aí? Então, regrediu. Não é o mesmo hospital. Regrediu a saúde. Ele piorou. Acho que o prédio é o mesmo. O prédio é o mesmo. Prédio, né? A estrutura regrediu. Né? O que é que acontece? Casa Nova foi iniciado ali do lado do hospital, eu acredito que era uma maternidade. Ela nunca saiu do alicerce. Está lá. Casa Nova não faz um parto. Casa Nova não faz uma cesariana. Casa Nova não tem uma UTI. Casa Nova tem um raio-x faz aí, né? Não, faz não. Raio-x queira faz. Queira não. Faz. A última pessoa que chegou lá, né? Chegou com microfone, o dedo... Microfone. A última pessoa que chegou lá, chegou com o dedo apenas inchado do baque e mandaram pra... Paçoca? Não, como é que faz aquela... Que ele tinha que fazer uma cirurgia, faz a... Fachou? Não, né? Gente, manda pra... Pra poder mandar pra outra cidade. A regulação. Colocaram um rapaz na regulação dizendo que ele tinha que fazer uma cirurgia e botar parafusos. Então não, o nosso raio-x essa, não funciona. Essa tal de regulação aí, né... Na eleição do governo agora, na eleição estadual, em nível estadual, disse que ia acabar com essa regulação, né? Não era promessa do Jerônimo, eu acredito não, do governador. Mas eu acho que a regulação, salvo engano, é uma política do Ministério da Saúde. Da saúde, né? Eu acho que os governadores, os prefeitos, não tem poder para essa autonomia. Né? Não vamos, então não vamos falar de regulação. Não tenho certeza. Eu também mas não tenho certeza, como acontece. Né? É tanto que na Covid, pessoas eram reguladas para fora do Estado. Sim, exatamente. Então é uma questão do Ministério da Saúde mesmo. Mas muito melhor, melhorar a saúde, eu acredito
que deveria melhorar. Casa Nova tá horrível. Por quê? A gente vê o povo, eu trabalho com gente, e a gente vê o povo falar, né? A gente vê o povo falar. E o povo vem só comentando sobre a falta de responsabilidade, que a saúde está precária, que a saúde está isso, que a saúde está aquilo. Então, eu acredito que deveria melhorar bastante, bastante na saúde. Inclusive, nas reuniões, Dani vai participar ainda dessas reuniões, para que venha fazer o projeto de governo. Cada candidato faz esses projetos, eles enviam, eles fazem as reuniões, os pré-candidatos a prefeito, eles fazem o projeto de governo deles, mostram os pré-candidatos apresentar o projeto de governo. Para quê? Para que esses pré-candidatos a vereadores venham apresentar eles aos seus futuros eleitores. E é isso aí, vai fazendo. E o projeto de governo de Anísio Mion é muito bom para a saúde, né? Muito bom a gente ver o projeto de Anísio. Espero que ele pré-candidato a prefeito, quero mandar um abraço para meu amigo Anísio Viana. E o projeto de governo de Anísio Viana inclui a causa animal, o projeto de governo de Anísio Viana inclui uma construção de um novo hospital, de uma maternidade, tá entendendo? E demais, se a gente for falar aqui, mas eu acredito muito que o nosso pré-candidato Anísio Viana, juntamente também, né, com o pré-candidato a vereador Rivaldinho, iremos sim dar uma alavancada, iremos sim lutar para fazermos uma política decente, uma política realmente voltada ao povo, uma política sem individualidade, né? Fazer uma política séria, para que a gente possamos, sim, um dia ver a nossa Casa Nova, ver os nossos habitantes de todo o nosso município, né, serem atendidos com dignidade, não com, da forma que está, que é horrível. Você chegar em um hospital ali e você se deparar com 60, 70 pessoas esperando ali. A gente não sabe a situação, né? Quem pode pagar um plano de saúde, beleza. E quem não pode, vai pro SUS, né? Vai pro hospital, tem que ir mesmo, que é horrível. Mas vamos esperar por dias melhores, vamos torcer por dias melhores, para que possamos realmente orgulhar daquele voto que a gente dá naquele dia da eleição. Doutora Daniela, saúde. Saúde pública, saúde municipal é uma vergonha. É lamentável. Para que a gente chegue no hospital, quando me falou, eu pensei, e encontre, eu disse, não só a dipirona. A gente consegue encontrar uma bezetacil de vez em quando. Mas, brincadeiras à parte, são dois setores que, para mim, é inaceitável. Inaceitável que eles não sejam, no mínimo, bons. Estou falando de excelência, estou falando de bons, medianos. Educação e saúde. Porque nós temos destinação federal, mensal, de verbas para essas duas áreas, independente da arrecadação do município. Nós temos destinação federal, mensal, para os municípios. Então, não deveria faltar o mínimo. Não há razão para faltar um mínimo, ainda mais quando falamos de uma cidade do porte de Casa Nova. Então, eu não consigo compreender. A arrecadação, vamos supor que a verba federal não seja suficiente, que eu aí não tenho esses dados para poder dizer se seria ou não, mas o município arrecada muito, como eu já disse, a gente é um município que tem hoje os parques eólicos, que gera uma grande arrecadação, tem a questão do agronegócio, que gera uma grande arrecadação. O município deixa de arrecadar em outros setores por motivos eleitoreiros, o que é lamentável, porque existem inúmeras formas de arrecadação que o município não aplica, e eu não consigo vislumbrar que não seja de unicamente por manter votos. Eu sempre brinquei que, só um parêntese, eu disse, eu ainda vou ser prefeita de Casa Nova, mas ou eu não serei reeleita de jeito nenhum e nunca mais vão querer me ver pela frente,
ou eu não termino o mandato porque vão me matar. É, porque é possível. A gente tem verba para isso. A gente tem estrutura para ser uma cidade a nível de Petrolina, a nível de Remanso, que é uma cidade também maior, mais bem desenvolvida, mais bem estruturada. E nós... economicamente mais fraca, viu? Não, economicamente mais fraca. Mas tem uma estrutura totalmente diferente. Exatamente. Temos uma saúde totalmente diferente. Então, assim, né? Vocês conseguem perceber que não há lógica nisso? Então, aí eu digo que eu vou terminar odiada, porque eu vou fazer a arrecadação como deve ser feita, eu vou fazer a destinação como deve ser feita, e aí ou o povo vai me amar ou ele vai me odiar para sempre. Você acha que falta o quê? Vontade política para fazer? Vontade política? O que falta? Será que falta compromisso político. Compromisso com o povo, né, Daniel? Né? Falta. Porque, na verdade, o que as pessoas precisam entender é que eles são meros administradores da verba pública do município. Não são donos, né? Exatamente. Então, a destinação das verbas municipais é para o povo, é para o interesse da população. A serem usadas corretamente, Daniela. Exatamente. Então, infelizmente, não é que não está faltando nada, a gente tem recurso. O que está faltando é ele ser aplicado onde deve ser aplicado e sem que por ali vá ficando uma partezinha para cá, uma partezinha para lá, outra partezinha para cá e chega no final, não se conclui nada. Como bem lembrou o Valdino, a questão da maternidade, né? Fez-se aquele circo que foi fazer aqueles muros, botar ferro, gastou dinheiro público para nada, né? E cadê a maternidade? E aí eu vou puxar aqui para o pré-candidato Galdino, que já possui verba para trazer a maternidade, já tem uma verba destinada junto ao deputado, acho que é senador, para trazer a maternidade para Casa Nova, mesmo porque ele tem um histórico com essa questão, né, familiar dele. Então ele tem muito essa vontade de trazer uma maternidade para Casa Nova. Aí, mas voltando à questão do município, privatizaram, né? A administração do hospital. Isso. Achei muito bacana, porque fizeram agora um negócio que dá para ficar embaixo para não se molhar muito quando chove. Uma fachada. Uma fachadinha. Botaram um painel luminoso. Parou aí. E umas faixas. A gente ganha umas faixinhas agora também. Tá ótimo. Realmente evoluiu bastante a saúde em Casa Nova. Então eu volto a dizer, é brincadeira o que fazem, sabe? É escárnio com o povo. Eles brincam com o povo. Mas, infelizmente, é uma máxima que costuma ser verdade. O povo tem o governo que merece. Concordas? Porque a gente vem mantendo no poder pessoas da mesma origem. Só muda o nome. Desde sempre para todo sempre. Né? Aí, infelizmente, o que foi um que veio diferente, né? Na época era o Wilker, que não tinha ainda tido nenhum vínculo familiar com a prefeitura. E aí é esse desastre. É um desastre. O Wilker para o município de Casa Nova, ele é um desastre. É o que eu falo, volto, a gente falou de saneamento. Faz calçamento, mas não faz o saneamento. Como é que aquele calçamento vai se manter? Como é que aquela água vai ser a água? Então, tudo envolve saúde pública, né? Envolve saneamento básico, envolve saúde pública. Tudo fala de saúde recai pública. Na saúde e você vai para um hospital que não te dá estrutura nenhuma. Então, infelizmente, não há outra coisa que dizer que a nossa saúde é uma sucata. A gente não tem saúde em Casa Nova. A gente não tem saúde pública em Casa Nova. A pastora na igreja onde eu congrego, o marido prática, tem várias sequelas de uma picada de escorpião porque ele chegou e não tinha soro. Ele passou mais de 48 horas para conseguirem trazer um soro para a picada de escorpião. Então, é uma situação numa cidade onde
A gente vive na base da agricultura e onde vai ter escorpião distribuído por todo canto. E você não tem o mínimo. Eu lembro quando disseram que fizeram a UTI na pandemia. Desculpa. A UTI da pandemia não era mais nada além de respiradores. E abrir a boca e bater no peito e dizer nós temos uma UTI na cidade quando não passavam de respiradores? Ah, gente, não dá, não tem condição. Eu não consigo acreditar que o povo de Casa Nova consegue conceber a ideia de manter esse governo. Ok, o Vilinei não é o Wilker, mas infelizmente é o candidato do Wilker. Então, se ele é o candidato do Wilker, eu concluo que ele coaduna, que ele concorda com o que o Wilker vem fazendo. É a única lógica, né? Senão ele teria saído sem apoio da prefeitura. Ele teria buscado outros meios para lançar a candidatura. Então, por esse motivo, eu realmente não consigo conceber que a população casanovense ainda pense em manter essa política que aí está. E aí a gente recai no problema de famílias são mantidas pela prefeitura. E as pessoas não pensam no todo. Quando você pensa no todo, quando você tem uma cidade desenvolvida, quando você consegue uma estrutura melhor para a cidade, todo mundo ganha. Mas, infelizmente, a maioria ainda quer o seu saláriozinho mínimo. Eles não querem saber se eles vão ter... Com salário mínimo eles não vão comprar o remédio que vão precisar. Eles não querem saber que com salário mínimo eles não vão conseguir dar educação para os filhos. Eles não querem saber que com salário mínimo eles não vão conseguir dar entretenimento para os filhos. Eles não querem saber... Enfim, você vai se alimentar. E vai morar no fundo da casa da sua mãe, que é o que geralmente acontece. Perfeito. Eu quero agradecer aqui a presença de vocês. Vou conceder aí minhas palavras finais para você. Agradecer Zé Luiz, que está aqui conosco, nos ajudando aqui na bancada mais uma vez. Obrigado, José. E sempre quando pode aqui, nos substitui. A gente faz sempre essas parcerias. Valeu mesmo. Rivaldo e Dani, eu vou passar que vocês façam as conclusões finais de vocês e digo aí, né? São pré-candidatos, afirmem isso aí. Se quiserem olhar ali para essa câmara aqui que é aqui para vocês. Mas, por favor, Rivaldo, só as conclusões finais e depois doutora Daniela. Em primeiro lugar, quero agradecer, Jorge Júnior, pelo convite, pastor Zé Luiz. Quero também aqui cumprimentar a minha amiga Dani, a pré-candidata. E continue, tá certo? Quero mandar um abraço aqui para a minha família, né? Meus dois filhos, Duval e Daniela, minha netinha Clara, que apenas 8 meses está lá me assistindo. A minha esposa, Cris, eu sei que ela está aí. Aos meus amigos que estão aqui com tantas mensagens aqui no WhatsApp. E isso aqui nos motiva, é verdade. Joel Júnior. O celular está desse jeito aqui, tá vendo? De mensagens. Tem gente que manda no chat. Aí manda para cá. E aí o que é que acontece? Isso aqui motiva, porque sabe do trabalho, sabe da competência de Rivaldinho para aqui. Ele continue com essa luta, com essa batalha, tá certo? Quero mandar um abraço para o meu amigo Anísio Viana, como também Fabrini Pinto, esse pessoal que sempre nos acompanha aí, tá certo? Jorge Júnior, quero dizer do seu programa, falar do seu programa maravilhoso, audiência maravilhosa, grande, eu assisto todos eu não digo, mas o Vale Político eu assisto, porque eu gosto de fazer política, gosto de ver, quero aprender ainda muito mais, né? Já aprendi um pouco, já não sou tão coadjuvante, já não sou mais, eu quero aprender ainda mais, né, pastor? Para que a gente possa realmente estarmos preparados a chegar lá no legislativo e ser um verdadeiro representante do nosso povo, né? Agradeço. Agradecer ao nosso Pai Celestial por nos dar essa oportunidade de estar aqui, de coração e que... Vamos para frente. Vamos para frente. Doutora Daniela Amorim, pré-candidata? vamos deixar aparecendo nos próximos capítulos, mas por hora, sim. Primeiro te agradecer por insistir e por conseguir
né, e por me trazer aqui e me dar essa oportunidade de falar. Agradecer ao pastor também, muito obrigada pela presença. Valdino, seu trabalho é lindo, sabe? Não desiste, não te de... não, não, jamais. Não se deixe abalar. siga mesmo, sabe? Você é um exemplo para muita gente, né? Obrigado. Pra tentar ser o diferente. E quero mandar um beijo pro meu esposo, que tá ali do outro lado da rua assistindo. Pra minha mãe também, meus filhos, minhas coisas gostosas. Meu irmão lá do Pará, que mandou esse... que se fez presente na live. Muito orgulhosa dele. Mandar um abraço pro Fausto, Francisco Fausto Amorim, que eu disse que se eu não mandasse esse abraço, a gente rompia, então tô mandando, eu deixei pro final, mas lembrei. Pros meus amigos também, que graças a Deus confio e acreditam, e estão aqui. Tá indo bem. Não, então vai assim. Então é bem bacana ver essa conexão. Continuo acreditando que a política é o único meio para a transformação social. Infelizmente, ela está impregnada pela corrupção, mas é necessário tentar. É necessário que alguém acredite que é possível fazer diferente. E eu acredito verdadeiramente. Nem que eu sendo eleita, eu tenha que trabalhar sozinha. Mas eu sozinha acredito que fiscalizando, trazendo projetos, né? Projetos de lei que sejam significativos para a população e fazendo meu trabalho de formiguinha. O que hoje posso fazer por um, talvez eu consiga fazer por 10. E esses 10 contaminem mais 10, e assim a gente vai. Então, eu acredito realmente que a política ainda tem salvação. Nós temos muitas pessoas boas que devem e deveriam estar aqui. Dr. Joel Júnior, por exemplo. E antes de finalizar, eu quero te dizer, e eu já te disse isso várias vezes, mas hoje eu faço questão de publicizar para os seus muitos ouvintes e as pessoas que estão nos assistindo, a minha admiração por ti. Tu és um cara, eu já te disse, é multifacetado, é de uma inteligência que faz a gente ter vontade de buscar por mais conhecimento para estar no nível, para discutir, para... Então, assim, eu te admiro absurdamente, tu sabes disso. Pra mim, tu és uma referência de pessoa, de profissional. Então, obrigada por acreditar em mim. Eu sei que tu é um dos que acreditam em mim. Em todos os sentidos. Eu não tô nem falando da política aqui. Eu tô falando profissionalmente, pessoalmente. Então, gratidão, tá? Eu que agradeço. E é isso, gente. Se eu mantenho a pré-candidatura. Se eu desistir, que vou entregar, né? Vamos para quem? Como eu creio num Deus, né? Que move e que faz a gente se mover e que dá o discernimento entre o certo e o errado. Ele vai me mostrar o que vai ser melhor para mim. E se for para eu manter a candidatura, quando vier as convenções, eu me candidatar, eu conto com vocês, eu conto com o voto e a credibilidade, principalmente. Acreditem que é possível fazer diferente. Acreditem que existem ainda pessoas com vontade de realmente melhorar a sociedade como um todo e não individualmente, pensando no próprio umbigo. É isso, obrigada, boa noite. Joel, só para frisar um pouquinho aqui. Sim. Eu quero mandar um abraço aqui. O pessoal tá. É rapidinho. Não, aqui. Não, fica à vontade. Eu quero mandar um abraço aqui para os nossos protetores de animais. Sim. Aqui, gente. Pessoal da nossa associação, da ONG Arca Animal, tá certo? Em especial aqui também ao nosso grande protetor de animal, o meu amigo aqui, ó, José Luiz. Esse homem que está sempre lá comigo lutando.
né? E a minha amiga Ana, Tanisa e demais. Eu ia passando em frente à delegacia e via de longe levando uma ração para dar aos animais. Então, quero mandar um abraço para esse pessoal, tá bom, gente? Maria, porque... vocês Maria. É, Maria, é muita gente aqui. Se for sua, mandar... sua eleitora. É, com certeza. Né? Estamos na luta. Obrigado. É, Rivaldinho, Dani, Pastor Zé Luiz, eu quero agradecer mais uma vez aqui a presença de vocês, vocês terem aceitado aqui o nosso convite. Assim, eu fico feliz que você tenha mantido sua candidatura e fico feliz também de Rivaldinho estar com sua candidatura. São dois nomes novos para a política. O que é a necessidade? Vocês já falaram isso, eu nada mais vou parafrasear a inteligência de vocês. Porque... tem dois poetas do rock que ele fala mais do mesmo ou a metamorfose ambulante, é isso que eu vou usar como base. Mais do mesmo na política não dá mais. Não dá mais para nós estarmos com as mesmas pessoas, com as mesmas caras, entra governo, sai governo, situação e oposição. Alguns que não se transformam não pelo ideal, mas sim pelos ajustes, ou pelo cabide de emprego, e aquele que é pelo cabide de emprego, a gente até entende pelo ser humano, talvez a falta de capacidade de se sobreviver em outras profissões, e acaba se encostando por aí, cada um tem suas razões, cada um sabe onde aperta, mas o ser humano também tem que procurar evoluir, o ser humano tem que procurar se transformar. E aí, Raul Seixas disse, eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter as velhas opiniões formadas as mesmas opiniões sobre tudo que já aconteceu. Precisa se transformar. Eu preciso ser essa metamorfose. E quando a gente faz isso, a gente transforma não só a si mesmo. A gente transforma a sociedade no contexto geral. Porque para se modificar o mundo, primeiro se transforma um ser humano. Conhece a ti mesmo. Então, nós precisamos nos modificar e aí a gente consegue fazer essa modificação na sociedade e automaticamente na política. A política precisa sofrer a metamorfose. Mas para que ela sofra essa metamorfose, senhores eleitores, não pode ter mais do mesmo. Tem que ter nomes diferentes, pessoas qualificadas, pessoas com outras ideias, pessoas com causas verdadeiras, porque se você tem uma causa de defesa dos animais... é uma causa verdadeira, com tantos anos de luta, de história. E aí a gente precisa que os eleitores não venham para a política para assistir o fuxico, o debate baixo, a empirra. As ideias é o foco. As ideias é o que deve ser debatido. E não a perseguição política, se nivelar por baixo, uns piores do que os outros. E aí a gente olha aquele contexto, talvez seja isso que fez com Herculano e Gilson Castro criasse um repelente natural de tudo que se vê pela frente, porque talvez não conseguiu ter condição de levar esse fardo um pouco mais à frente. Cada um tem seus limites e nós devemos respeitar esses aspectos. Mas nós precisamos transformar, e são pessoas como vocês, com essa ideia de transformação, com essa capacidade cognitiva que vocês têm, com esse pensamento de não aceitar mais aquilo que nós vivenciamos. Tem outros nomes que eu sei. Eu estou exemplificando vocês porque vocês estão aqui na minha frente. E é isso que tem que acontecer. Não dá mais para a gente entra prefeito, sai prefeito e estar cercado das mesmas pessoas. Eu me lembro que teve gestões aqui que trazia pessoas de fora porque achava que os daqui não tinham qualificações para tal. Você até falou disso, Dani. Né? E o pior que aqueles que tinham qualificações às vezes também não eram convocados, se convocavam aqueles que diziam amém ou que se organizassem em colúrios, em esquemas. Né? Pobres homens que não sabem ou sabem e não se preocupam com isso, que o que se faz aqui ecoa na eternidade. E aí nós temos uma resposta para dar lá na frente, nós temos uma prestação de contas. E raros são aqueles que têm oportunidade de fazer algo pela sociedade, raros. Raros são aqueles que têm oportunidade de fazer algo por seus irmãos. E claro, quando você está num cargo público, quando você está numa gestão pública, o mônus público, você tem esse compromisso não só com a sua individualidade, com a sua espiritualidade, você tem um compromisso coletivo e esse cargo e esse fardo é maior. Honestamente, com todo o coração, todos aqueles que se predisposto
a ir para a política, eu enxergava como um fardo e não como um parque de diversão, porque não é, porque você vai lá para se doar. Então, se você briga no intuito de acha que aquilo ali vai lhe dar bem, ou você não tem noção do perigo, ou suas intenções realmente são outras, qualquer uma delas menos servir ao público. Aí vem a vaidade, se achar que é uma autoridade, que aquela cadeira é algo, que a caneta é algo muito importante. E aí a grande ilusão vem quando você termina o seu mandato, que você percebe que aqueles que lhe cercavam sumiram, desapareceram. E aí você se vê na solidão, no escuro do seu quarto, com sua consciência pesada. E o pior, quando você olhar para trás, você fez o quê? Juntou uma riqueza, juntou um patrimônio? Ótimo, coloca no seu caixão e leve. Aquele que conseguir, fora isso, mais ninguém. E aí você percebe que o sentido da vida não é o patrimônio. Não é o bem, não é o ter, é o ser. O sentido da vida é a transformação do ser humano e aqueles que podem transformar aqueles que estão ao seu redor. A sua influência, o seu exemplo, as suas palavras, ou se modifica dessa forma ou não. É quando você trata a educação como algo sério a ser tratado, porque você está transformando os estudantes. Você está transformando aqueles que serão o futuro de uma nação forte. Está aí o Japão. Exatamente. Que fala sobre isso. Está aí os países que até há 50 anos atrás eram insignificantes, como a China, hoje uma das maiores potências do mundo. Ou nós transformamos isso. Agora, para que isso seja transformado, mais do mesmo não dá. Ou nós transformamos essa sociedade, mudamos o perfil do político. Eu estou falando do político em contexto geral, municipal, estadual, federal. Precisamos focar em pessoas que tenham qualidade, nível, postura, o mínimo de discernimento, o mínimo de conhecimento, no mínimo, é o mínimo, não estou nem exigindo nada exagerado, no mínimo boa-fé. Sem isso, não vamos poder fazer nada. E eu espero que pessoas novas, no pensamento da ideia, não necessariamente na idade, porque eu conheço pessoas de 20 anos que é retrógrado e conheço pessoas de 60 totalmente aberto às modificações. Só assim podemos transformar essa sociedade. E para isso precisamos de pessoas desse quilate de transformação. Eu quero agradecer demais a presença de vocês aqui. Mais uma vez, Zé Luiz, agradecer ao Gustavo. Pedir a vocês que olhem para aquela câmera central, ali onde todos estão lá. E aí podemos dar boa noite e agradecer a vocês. E até a próxima quinta-feira aqui no nosso Vale Político. Um grande abraço, gente. Valeu, boa noite.